Esse é o meu, é o seu, é o nosso. Podcast! Olha essa plateia! Palmas pra, eles. Palmas pra plateia! O uh, uh, uh. que, que é isso aqui, gente? Amiga, Obrigada essa plateia tá de milhões viu? hoje, tá ah, vendo? Não, tá. Porque da última vez a gente teve <laughs> gente que cochilou. <risos> <risos> hoje ninguém cochila porque hoje. Hoje é babado! Hoje é babadeira! Hoje é babado, nosso convidado. Ele é incrível, né? Ele está tá fazendo o maior sucesso nas redes sociais. É isso aí. E a gente quer saber dele e de toda a sua turma como que tudo isso começou a acontecer. É isso. Então... legal lembra? lembrando com vocês. Ó, oh, já ia chamar. Já ia chamar? Já ia chamar. Deixa Eu só rapidinho. Para falar do nosso já convidado. É... Ita... <risos> <risos> gente, se você ainda não se inscreveu no nosso canal, é só você se inscrever e curtir. É muito gente, importante para a coisa pra rápida. gente. Você tá aqui assistindo, já é só apertar no botão e outra, se inscrever. É muito fácil, é só você curtir. E lembrando também que temos nossos canais de corte. No YouTube, no Instagram, é só colocar arroba podcast, que lá você vai encontrar as melhores entrevistas, os melhores apresentadores ah. e os melhores convidados de milhões. Não é isso, Camila? É isso. Então vamos chamar ele? Vamos chamar Nosso ele. Nosso convidado de milhões de hoje é ele, Ítalo Santos! Uh! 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 Vitalu, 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 Ai, vitalu, que nervosismo, vitalu. meu Deus! Olha aí, aí tal, que delícia. Bate aqui, ó. Seja bem-vindo, gelado. Meu gelado querido, tá? Seja bem-vindo, amigo. Jesus, obrigado. Estamos já com 70 mil pessoas ao vivo no Brasil. <laughs> é o quê? 80 mil. já. Felipe. Gente, uh! você tá atualizando uh! assim, tu viu? Felipe, tô tendo problema com o microfone, ó. Joga a fazenda, viu, plateia? Amiga, eu tô te ouvindo. Não, tá, tá como se tivesse baixo o microfone. Ah, entendi. Se puder aumentar aí, viu, meus melhores, por favor. Ah, meus abençoados. <laughs> é, meus abençoados. Bom, tudo Ita, certo, nada errado. Tá bem, tá de ressaca, porque ontem teve um festão. Meu Deus, eu, eu tô cansado, porque eu tô sem bebê, Já vai fazer um em seis meses agora. Ah! Só que quem me assiste jura que eu vivo na cachaça, é, né? Acabando então. na cachaça. Não, Red Bull. Eu jurava que eu tava até preocupado com o programa de hoje, achando que você não poderia vir. Não. Porque eu digo, vai que o Italo bebe, fica de ressaca não vai poder vir. E você Muito foi dormir do que horas? Foi? Eu fui dormir, era o quê? Quase oito horas, <laughs> não era? Quase oito horas. E eu fiquei ansioso, viu? Com esse negócio aqui. Eu digo, meu Deus, o que aqui é que vão me perguntar? E sonhei. E eu sonhei que tava aqui, que eu saía chorando daqui. depois eu… Devo, eu aí eu fui cochilar de novo. Aí eu sonhei que tava tudo maravilhoso. Aí ah, eu fiquei assim, o dia inteiro. Olha, tudo isso Fica tranquilo, né? Que... Nós somos amigos. Agora você virou… Nós viramos seus filhos agora também. Eita, meu Deus. Que tanto Só filho. tem um momento, que é o momento mais timido do programa. Que é as nossas perguntas suspensas. que uh, é, a molesta. Que é ba... Bota a musiquinha pra eles saber o que é que vem por aí. Bota a musiquinha. Porque é aquele momento que… Oh. Ó, ela chega desse eu... <laughs> momento. Não, eu já tava Piorou tudo. <laughs> Mas agora não, agora não. Agora. Vamos começar de uma maneira bem leve, né, Camila? Vamos, vamos, Eu queria começar, Ítalo, perguntando a você. O motivo de você nunca ter dado entrevista antes, né? De nenhum outro podcast. Acredito que você recebeu convite de muita gente. Sim. Mas quando tudo começou a acontecer na sua vida e na vida da sua turma, dos seus filhos, como você costuma chamar, você nunca deu entrevista. Você tem medo de dar entrevista? O que é que acontece? Não, não era medo. Eu estava no momento que, que era meu e da minha turma. E a galera me convidava para participar dos podcasts, mas eu não me sentia pronto. Era o momento que eu queria estar curtindo com a galera. Uhum. E aí eu vim para cá, que eu anunciei até faz alguns meses que eu vinha morar aqui. Depois eu mudei de ideia. Aí eu vim passar aqui uma semana, já estou quase um mês aqui. Aí eu já estou aqui. E é uma oportunidade estar com vocês aqui, né? que são pessoas gigantescas ah, que, que eu acompanhava também. Há muito tempo uhum. e são uma inspiração para mim e para outras pessoas também. Eu digo, a ah, gente, eu vou. Ah, <laughs> que bom que Deus. você veio, obrigada. viu? <laughs> Vamos embora. É o Camilo, eu lembro muito do Ítalo, os é, seus vídeos de dança, né? Acredito uhum. que tudo começou dançando através da dança. Só dança que eu lembro muito, também né? que você nunca mostrou a sua vida, nunca. Eu lembro quando eu entrava muito no seu perfil que sempre apareceu muito no Explorar você dançando, parecia muito você dançando, era basicamente isso, era muita é. dança. Mas onde que você virou essa chave que as pessoas queriam de você além da dança? Então eu não sei vocês, né? Mas eu passei um momento na minha vida de quando eu não tinha muitas condições igual eu tô tendo hoje. Que meu Deus, né? Parece uhum. tudo hoje a gente foi fui comprar essa roupa para vir para cá ah, e primeira vez que eu fui na Gucci, né? Eu já tinha ido na Prada. Uhum. Mas meu Deus, um mundo, né? Você chegar lá, poder comprar uhum. e eu tinha vergonha de mostrar a minha vida de como eu era. Eu tinha vergonha. Até depois eu consegui usar isso a meu favor, uhum. né? Praticamente isso. É, eu sempre tinha vergonha de dizer assim: aqui é minha casa. E eu passei por uma situação na minha vida que eu me encontrei e só quem me acolheu foi minha mãe e meu irmão. E aí eu disse: não tem como eu ter vergonha das uhum. pessoas que me acolhem, de onde eu moro, de onde eu saí. Aí foi daí que eu disse: ah, agora eu vou mostrar minha vida e começou a dar bom. Depois... E começou a se jogar. Foi. E daí eu não parei mais. E quando você e... viu assim, com ela Nós relação... vamos fazer dancinha hoje, né? Vamos fazer dancinha. Amiga, vamos fazer dancinha agora? Eita, vambora. Porque tem Sou uma dança péssimo em dancinha. Tem... Mas tem uma dancinha especial, tem um passinho especial, que é aquele passinho que você sabe que consagrou o seu público e também toda a sua história. Porque você dança também, brega funk, aquelas Sim. danças maravilhosas. Você dança muito, inclusive. Mas não tem uma que você possa ensinar pra gente começar o programa já... Meu Deus do pra céu. Pra cima que eu faço? Porque é uma marca sua, nada mais justo do que começar o programa com uma dança. Vai ao ar com a música de brega, foi? Com os vai, não vai? Vai! Aí vai fazer assim. Aquela música, Camila, que começa assim, como é? Não! Que a outra que fez eu e Daninha. No brilho do verdinho, coloque no brilho do verdinho que eu vou ensinar pra vocês um pouco de brega. O brilho do verdinho? Então vamos ficar de pé, Camila, pra gente aprender? Esse fone, Eita. Sai, sai, tira agora. Eita, só tirar né? um meu fio aí, ó. Eita, meu Deus gente, do céu, velho. Eu, só eu não produção, cara, como é que ele vai ficar de pé, vai cortar a. Comp... Hã? Já tem mais de 100 mil pessoas! Tem que respeitar. Vocês que... fiquem aí que vocês não têm noção o que vai acontecer no programa de hoje. Dá pra, dá pra pegar aqui na dancinha? Vamos assim pegar aqui, mesmo ó. a gente vem aqui pra frente? Como é que é? Aqui. Aqui. é, aí, tá Chama. Quem vem, cá vem, Ita, vem cá. Isso. Platéia, vocês também, se quiserem ficar de pé também, vai todo mundo aprender. É, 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 vamos ó todo mundo é solda na câmera. Como... É, é, é. A música é só, eu vou ensinando quem a gostar da música é, que é, é. Que é, só, tá? é Alguém pode botar a música no salão mesmo? Porque a gente não consegue colocar agora, que é ao vivo. Isso. Ou mais baixo. Vai. Ó, a gente vai vir aqui, ó. Com a perna direita. Um. E com a perna esquerda aqui, ó. Já gostei do brilho, ó. Então a gente vai vir, ó. um Dois e vai virar aqui ó. Vai e vai Que é isso? É na ilha, viu? Adianta já a música. As crianças assistem. Bota um o burguinho. Então, assim. bota um o burguinho. Como é que é? Só assim, aí tem... tá. E brilho, ah. assim. É. beleza. Depois. Ah. Beleza, oh. Beleza. Oh. beleza. Foi. Misericórdia. Aí é muita rapa. É muito ruim. Agora só é joga, ó. Oh. Um, dois. Foi, ó. E novo. Vai. Vai. <laughs> só chacoalha agora. Ó, oh, só chacoalha. <laughs> Quem tem já <errado>, joga! <laughs> joga, uh! Arrasou! Ai, eu não... mais Arrasou! Viu? deixa eu cara ali, ó. Meu Deus. <laughs> Ai, eu não agora não um pouquinho agora. tá vendo? Agora eu fiquei menos tenso. Pra desestressar. A dança de é literalmente uma terapia, oh? né, gente? 120 mil pessoas! Meus que carregadinhos, delícia. um beijo! <laughs> carregadinhos, a galera é. ficou muito feliz que você vinha. Ai, que hum. Não, legal. total. Inclusive, pediam, a gente né? sempre via lá, porque a gente sempre tem um feedback de saber quem eles querem nessa quarta Sim. temporada. Tem muita gente pra vir ainda. E você foi um dos nomes mais pedidos, eu Eita, digo. Eita, que babado. Grita de novo, Zé. E eu disse que nessa temporada o Ítalo tá mais certo que a Camila, né? É verdade. Camila. <laughs> Oi, é, então é conta pra gente, né, que teve a questão da dança. É, você tava contando, é, conta aí da sua vida, de tudo, como começou, como foi. Ai, enfim, muita eu coisa. queria saber também sobre o preconceito, né, porque você sabe que quando é. a gente começa a dançar nas redes me sociais... Me dá um caro assim, d'água, por favor. cansando não foi meu filho dançar já? Intenso. <laughs> <laughs> você então. sabe que vem um preconceito, também vem principalmente da família. Eu queria saber como que foi que a sua família aceitou. Então, não sei se vocês sabem, né, eu sou uma ex cancelada, e aí, meus carregadinhos me chamam da cancelada mais amada, sabe? Uhum. Só que aí, meu cancelamento veio antes da internet, né? Eu vim de minorias. Eu sou gay, eu sou preto, eu sou nordestino. Então, pra mim, sempre foi um pouquinho mais complicado. Uhum. E principalmente na família, né? A gente já sofre fora. E tem que vencer as barreiras dentro de casa pra ir para fora. E aí, para começar com dança também, que ninguém acredita, Sim. sabe? Quando eu conseguia as bolsas, os cursos gratuitos por eu não ter condição. E eu pedia pra minha mãe, coitada, minha mãe me teve com 14 anos. Tudo que eu participava, todo mundo colocava a culpa nela. Uhum. E aí do nada ela tava me apoiando. Aí vinha meu pai, a família do meu pai, todo mundo contra. Aí ela vai, minha mãe, tirava do que ela tinha deixado, sabe? Uhum. E aí era nisso. Aí quando foi, perto de fazer 18, eu fui embora. Eu já tinha passado na federal, já tava cursando pedagogia na particular, e aí uhum. eu decidi... Seguir meu sonho, que foi quando começou a dar bom, sabe? Uhum. Que eu comecei a gravar, a galera começou a seguir, a assistir. Aí eu digo, ai, ah, vou me aventurar. E depois que eu saí de casa, eu nunca mais voltei. E uhum. você acredita que quando você sai de casa, que você tem essa transição, né, de de fato ir atrás dos seus sonhos? Hoje a sua família te apoia de uma maneira diferente porque deu certo? Então. Aí, família, eu vou falar um pouquinho de vocês. Acabar com a minha família agora. <laughs> minha mãe sempre foi meu pilar, né? Minha mãe e meu irmão. Acho que eu não. e aí foram as únicas pessoas que minha mãe por mais que quando ela atrapalhava um pouquinho me impedia era por pressão da família inteira ó oh, seu filho não vai dar bom porque você tá fazendo isso acontecer hoje todo mundo me ama né uhum. e a gente sabe que não é amor porque só quem tava comigo era minha mãe e meu irmão e aí todo mundo liga mas não liga tipo assim e aí tá bem Ei essa conta chegou tem como tu pagar é, isso aqui tá faltando. Tá sabendo isso aqui? Aí não pergunta nem se você vai, é se o presente vai, entendeu? Entendi. E aí incomoda um pouquinho, mas eu sou uma pessoa tranquila com isso, porque as pessoas que eu sou mais apegada é minha mãe e meu irmão. Uhum. Eu comprei uma casa para ela agora. E meu Deus, eu para mim eu zerei a vida ali uhum. quando eu comprei a casa Sim, dela. total. Nós muito feliz Mas hoje a aproximação que eu vejo é mais por conta do interesse e as pessoas que eu tenho mais ligação é minha mãe e meu irmão, que foi quem tava comigo quando ninguém acreditava em mim. Uhum. E como que você conheceu seus filhos, né? Sua turma, nesse processo ali, onde eles vieram? Onde eles, como foi que eles chegaram? Assim? Tem minha primeira filha que nunca me deixou, que tá ali. Vem cá, Camelinha, dá um ovo pra Vem Camilia, cá, Fala! Camila Camila, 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 Camila Está me dando um trabalho Ai, com 15 anos, meu Deus para segurar essa menina 15 anos. 15 anos A Camila já namora muito? Acho que não Não, é assim Os namorico dela, eu, eu fico olhando, eu fico em cima Você como pai tem ciúme? Que é praticamente como se fosse um pai É né? horrível, gente É horrível essa menina crescer Não dá para imaginar que, que esse ano ela faz 16 Que ano que vem ela tá perto do, dos 18 já Uhum é. Né, Camila? <laughs> gente, eu vendo o Ítalo e a Camila aqui na minha frente, eu lembro muito de vocês no início. Antes de tudo isso estar tá acontecendo, né? Uhum. Essa, essa, graças é. a Deus, Sim. essa bênção. Porque quem trabalha sabe que uma hora ou outra a hora vai chegar, né? E que bom que a hora de vocês chegaram, porque eu lembro muito de vocês gravando vídeo, de vocês postando assim eu, diariamente. Eu estou muito emotivo, vou ah, gravar, ah, Fica amigo. à vontade, fica à vontade. Poxa, cadê? Pega um papel para ele, gente. E eu imagino o quanto que isso deve ser especial. passar passa esse filme na cabeça, né? De, de dizer assim, valeu a pena. Tanto esforço, porque eu lembro muito de vocês começando desde o início. Ah, é verdade. Gente. Quer falar alguma coisa com a gente, Camila? Fica à vontade. Não falar, não, né? <laughs> Fala, cheio. Vem cá, coloca aí. Cadê a musiquinha, produção? A musiquinha. <laughs> Fala. essa música de suspense não, não, música, é uma é é música é uma mais romântica mais bonita uma, uma música que é mais, mais... emotiva para pessoa sair né <laughs> essa música é meu divo né agora Camilinha eu conheci ela num. <laughs> ai com essa música ele chorando ah, ficou ai, muito não... nossa gente quem é eu conheci ela numa praça que eu dava aula de dança né e aí, eu tava com começo de depressão. Hoje eu não aceito isso na minha vida, Amém. né? Amém, é isso. Deus. Quando a gente é decide reprendido. não aceitar mais, não invade, não entra, acabou. É quando Deus isso. entra em cena, Nossa, não tá tem repreio, mais. Ó. E aí, quando eu tava decidido, por pressão da família, por todo mundo, que eu ia parar de dançar, era a minha última aula. Eu disse: olha, hoje eu vou anunciar aqui que eu vou parar de dançar. Eu já tinha falado com o pessoal lá, uhum. né? E aí eu vi ela balançando o cabelo lá embaixo. <laughs> aí ela subiu lá para cima e quando ela subiu ela pegou a coreografia… e ela já acompanhava minhas, tá aulas, aqui. só que eu nunca tinha visto tô ela. Tudo, a uhum, tô só que eu nunca tinha visto ela. E aí naquele dia eu vi. Aí ela subiu. Aí quando ela subiu, sabe, me deu aquele negócio tão bom. Uhum. Aí acabou que no final da aula eu juntei todo mundo e disse pro pessoal que ia ser minha última aula e que não, não parou ali e eu continuei. Aí a gente começou a gravar e antes da gente viralizar eu conheci a Eduarda Brasil, que foi a campeã do The Voice Kids lá da Paraíba. Uhum. A gente gravou junto. Aí viralizou o vídeo meu sozinho, o vídeo meu com a Eduarda. E depois de muito tempo eu gravando com ela, começou a explodir os vídeos. Eu e ela, uhum. a dupla, né? Sim. Mas tinha aquela coisa, é, por eu ser gay e ela ser uma menina, né? Todo mundo achava mil e uma coisa. O preconceito. É, que eu faço isso com ela, que faz aquilo. É. Que eu não era boa influência pra estar com essa menina. Uhum. Que é que eu do popular que queria vender a menina, que queria abusar da menina, que queria Sim. fazer isso e aquilo. E a mãe dela sempre bateu de frente com todo mundo porque a gente se apegou muito uhum. e não era só gravar. Então, naquela época, eu não mostrava a minha vida. Era um vídeo de dança de cada três em três dias, mas ela passava o dia inteiro comigo. Então, não tinha gravação naquela época. Não tinha, igual eu mostro tudo, até ela se maquiando, hoje eu mostro. Uhum. Não tinha isso. A gente passava o dia brincando, eu acompanhava tudo. Eu que fazia o cabelo dela. Hoje tá chique, tem salão, <laughs> vai pra <batuna>. tudo. <laughs> mas antes era eu que fazia o cachinho na prancha, uhum. com a prancha emprestada do povo. E aí foi indo, foi indo, e estamos aqui até hoje, né? Ah. E hoje ela tá só se emocionando, né? É. Eu acredito que pode, deve passar um filme muito grande, né? Quando a é gente... Muito grande, muito grande mesmo. Porque o segredo é não desistir. Que bom que vocês não desistiram, que Sim. vocês estão aqui. É. Contando essa história de vocês. Você quer falar alguma coisa? Eu não tô conseguindo, não. <laughs> hoje, até eu tô querendo chorar, amigo. Mas quando, mas quando você chora, o <coughs> que é que vem na sua mente, assim, que valeu a pena? Que valeu a pena... Sem falar, não. Não. <laughs> é, é isso, o segredo é não desistir, entendeu, gente? Persistir sempre, nunca desistir, nunca baixar a cabeça. Aí é isso. Em alguns momentos, quando você estava muito com o Italo no início, né, que vocês começaram também praticamente juntos, é, em algum momento você pensou em parar devido ao que você ouvia? Pensei, mas foi graças a ele que eu não parei. Ele não, não vai, vai, vai continuar, vai comigo. E ele sempre estava me apoiando e me dando força. Quando ele tava mal, eu dava força a ele. Quando ele tava mal, ele dava força. Era sempre assim. Sempre era a dupla, né? E agora nós estamos com força os dois, né? <laughs> Aê! Ah, e. <laughs> e agora ninguém é fragiliza isso. isso aí, não, né, Lívia? É, ninguém fragiliza você viu? isso aí, não. De isso jeito mesmo. nenhum. Muito e... feliz, gente, por vocês. Então começou com ela. Uhum. E aí, foi conhecendo... hoje tem uns hoje 50 só... fios aqui. Hoje são quantos, é? é um <laughs> hoje. Acho que minha turma tem mais de 15 pessoas que vêm e vão, uhum. só que que moram comigo é ela e mais dois, que são os que estão ali. Entra vocês vem também cá, aqui. Ah, vem Pessoa. cá. Os dois? Chama eles. Oi, Talu. Enquanto eles estão vindo para cá, sabe o que eu queria saber? O que é que faz para ser o teu filho, assim? O que é que você faz para poder trazer essas pessoas pra sua turma, <laughs> pra sua vida? Existe algum critério não, de que ser assim? Pior não. que não. É, é as situações da vida que trouxe todo mundo que tá lá em casa. Essa daqui foi desse jeito que eu falei para vocês e não uhum. me largou mais, né? Só na parte do cancelamento, que eu acho que em algum momento vocês vão perguntar. Que aí a gente ficou distanciada, acho que uma semana. E quando eu vim em busca dos meus sonhos há uns dois anos atrás aqui, que eu fui muito enganada, acabaram com a barca minha raça, antes do cancelamento. E aí eu disse: Olha, eu vou, mas eu volto quando tudo melhorar. Só que uhum. tudo piorou. E aí colocaram muito na cabeça dela que eu tinha vindo para abandonar ela. E quando eu voltei, ela tava outra, mas quando a gente conversou e que ela me viu, o saudade falou mais forte. Uhum. No mesmo dia, tudo que todo mundo falou, uhum. caiu por terra, uhum. acabou tudo. E esses dois veio depois, que ela já conhecia, que morava na rua da. Não, ele morava na rua da avó ele. dela uhum. e ela morava lá perto de casa. Uhum. Quando meu pai e minha mãe se separou, eu fui morar lá perto dela. E esse aqui era insistente que lá assistia, né? Uhum. Eu tinha o quê? 100, 200 mil seguidores e ele. Olha, mas era um fã peitoso. <laughs> Que ficava na porta <laughs> e eu dizia, eu com medo do horário, né? Porque já era 10 e 30 da noite, esse menino lá no pé da porta eu só, vou chamar o conselho de tá lá, Ele pode chamar. <laughs> e lá, aí fazia uma semana que esse menino tava lá e ficava demorando esse menino lá. Aí eu disse: sai que essa betra aqui ele começou a falar. Tudo da minha vida. Aí eu caí no choro. Eu disse, ai, ah, fica aqui. Aí pronto, desde esse dia também não saiu mais. Oh. Aí essa daqui era a que implica. que essa aqui é só. É cara de santinha, mas é babadeira, viu? <laughs> essa é traquina, é mais nova que essa, mas é traquina. É do Kiki. Aí ela já tinha um negócio. Ai, o um menino ali, não sei o que aqui. Eu que pelo amor de Deus. Aí ela era próxima de Camila. Camila, não quero você com essa menina. Ou seja, você nem, que não queria e depois trouxe de é, volta. aí, mas também vivia lá em casa, sabe? Uhum. Aí era aquela coisa que todo dia tava, no dia que ela não foi. Mas cadê ela pra perturbar hoje, hein? Uhum. Aí também ficou. Uhum. Aí quando eu comecei a viajar, todo mundo foi comigo e eles hoje estão comigo e as mães eu trago. Assim, eles moram comigo e as mães moram tudo próximo, sim, entendeu? Sim. Mas eles não ficam com a, muito com as mães. Uhum. É mais comigo o que é que vocês já conseguiram assim realizar que, que era tão distante para vocês assim lá atrás que vocês queriam tal coisa vocês não podiam e hoje você olha e você sente que valeu a pena você sente que valeu a pena ser é um conquistador para mim para todos eles pra vocês todos. eu é. acho que hoje ter as condições que, que a gente tem eu, eu consegui né falando por mim consegui colocar eles numa escola particular hum consegui chegar, porque eles assistiam muito todo mundo que comprava aquele monte de material, sabe, uhum. no YouTube. Aí esse ano foi esse ano que aconteceu, eu fiz olha, compro o que quiser comprar aí. Ai que chique. Aí eles foram comprar tudo, assim, estudar que é bom, eu, eu, eu né? A gente não gosta. Não gosta, mas não. estuda, né? Mas enfeita um caderno que é uma beleza com todo tipo de lápis só amarelo, verde, vermelho. E assim, lá na minha turma, todo mundo que chega tem um celular igual ao meu. Uhum. Eu quero que todo mundo tenha igual ao meu, Sim. sabe? E é isso, hoje eles estudam em escola particular, tem o conforto. a gente consegue ajudar a casa de todos eles, sabe? Top, uhum. E eu tenho dado a casa à minha mãe, ter comprado a minha, minha casa fica pronta em agosto. Ah, Pedi ela toda verde. Que toda verde. E aí recebi hoje os vídeos de como ela vai ficar, eu tenho minha casa própria. Aí comprei, esse ano a gente comprou três carros, já foi? Eita quatro a Glória, viu? Uau, eita Uau. A Glória! Foi uma loucura. Uhum. aí a gente comprou e tipo assim meu Deus do céu a gente, ele, ele que gosta de tá enfeitando os carros <laughs> aí o carro chega aí já vai aí buta, olha, a gente pra tu ver o negócio viu? não tem aquele dado quando você diz assim quando eu for rico ninguém vai perceber total Pronto, <laughs> nossa, Um o carro meu é laranja me o outro recorde. é verde a casa vai ser verde aí chego, é a casa vai ser verde eu botei três Deus bambi ficou. na frente da minha casa que me chamavam tanto de viado que eu vou botar três na, na porta aí você olha onde o viado chegou né a casa do viado olha a casa do viado, onde o viado a, a casa onde do viu? viado é, <laughs> é para você olhar Ixi. que aquilo que mais poderia te, te paralisar só te deu orgulho uhum. de você ser quem você é, de onde você já chegou é. e que com o Faleios vão chegar cada vez mais longe. Você cada um de vocês, com certeza, né? Se Deus quiser. É vamos fazer uma festa de. Você gosta de uma festa? Eu adoro, eu, eu, eu também gosto um de uma fazer Lucas festa. também né? Eu amo festa, pois a vamos fazer festa de, Eu só de... não bebo gasolina, o resto é o Open house. <laughs> É quando você fala de carro, eu sempre falo assim que a gente pode ter muitos sonhos na vida, mas eu acredito que o carro e a casa própria <laughs> são sonhos que, que estão com a gente, assim, desde quando a gente é novo, a gente quer ter a nossa casa, quer ter o nosso carro. E no programa, no programa de hoje, nesse, nessa temporada, a gente vai ter a oportunidade de dar um carro para algum seguidor nosso. Sim, gente. Para alguém que acompanha legal. a gente. Então, eu falo, Camila, tem noção disso? <laughs> de, de uma pessoa que não tem um carro, pode ter um carro por apenas R$ 9,90, dessa amiga. A, a gente pode ter vários sonhos na vida, mas o carro e a casa são os primeiros sonhos. Em casa você já tem a sua casa, como você falou, né? É, eu tá, só não tô morando dentro dela, né? Porque eu comprei agora. Aí eu comprei a casa e já troquei a casa que eu nem mexi numa outra, que era para ser maior, que eu uhum. vi que a família aumentou. Uhum. E aí eu troquei agora e ela fica pronta em agosto. Que top. Aí por gente. enquanto eu moro de aluguel, gente, mas vai acabar e sair, né? <laughs> Amei. Não, meu filho, mas, mas ó, aluguel para casa própria é um pulo. É cara. isso. Eu tava falando, né, do nosso do, da oportunidade de ter um carro, né? Vamos aqui agradecer ao nosso parceiro de milhões que tá com a gente nessa temporada, né, que é Mastercap, que tá dando aí, gente, um vai dar o um sorteio de um carro. nosso gente, é um, um, carro, polo. um carro, é de verdade, que eu vi lá embaixo. Sim. É, no final do mês, dia 31, tá? Dia 31 de maio rola esse sorteio. E agora, quarta que vem, dia 10 de maio, vai rolar o sorteio de dois iPhones. Dois vencedores. Cada um leva o, o, o iPhone. O iPhone 14, né? IPhone 14. O melhor iPhone que tem. E aí, o que que acontece? O que, que vai acontecer? Por 9,90, você participa desse sorteio do iPhone, daí não ganhou? Calma, que você já tá participando do carro, não é isso? Tem noção? O que, que, é que vocês fazem com R$ 9,90? Dá nem para um sanduíche, porque eu lembro que na época... Nem um bombom hoje em dia. Eu... Ai, como eu... não dá para um bombom. <risos> <risos> Mas eu lembro que na época o meu sanduíche custava R$ O que eu mais gosto hoje custa R$ 18,20. Aí Aqui é que eu penso. O seu lanche pode virar um carro. Já pensou? Olha aí. Com apenas R$ 9,90 você vai ter a oportunidade agora de pegar o seu celular... Colocar aqui no QR Code por apenas R$ 9,90. No final da temporada, vamos sortear esse lindo carro aqui que tá na TV. É isso, é gente. Aí você tem a opção, então Você que de repente você ganhou o um carro, aí você já tem carro. O que você faz? Pega o valor do prêmio, Sim. que é R$ 80 mil. Reais. Ai, e além disso, concorre também a dois iPhones. Ah, Lucas, eu ganhei o um iPhone. Não tem problema, meu amor. Você vai estar concorrendo também Sim. ao carro, né, amiga? E o melhor de tudo, né? Ajuda as crianças no tratamento do câncer com a casa Ronald McDonald. Essa casa Não. fica lá no Rio de Janeiro. Então compra. É. A gente compra um Sim, monte. Uma casa muito séria, né? E é, é paci isso. Pacientes, com crianças um com câncer. Então, <laughs> até o final do programa vamos estar falando aqui. Então, a sua hora de você ter o seu carro tão sonhado. A gente tá falando sobre sonhos aqui. E o carro e a casa própria são um dos maiores sonhos da nossa vida. É Chegou a hora. Coloca o QR Code aqui na tela. É muito fácil, por apenas R$ 9,90, e aceitamos todas as formas de pagamento: Pix, boleto, é, dinheiro que você tiver aí. É isso. Corre aqui. Bom, então vamos falar. Você falou aí que, né? Embora a gente tenha perguntado do cancelamento, né? Que você. Criança sai da sala. <laughs> a gente quer saber ah, como gente, aconteceu. Tem mais né? gente, tem mais, tem mais tem, filho, eu vou tá? mais filho. Daqui já, a pouco já, vem direitinho. mais filho aí, veio. Camila, uma obrigado. Já já eu quero ver o seu xingado, porque. Já, você... Não, Camilinha dança demais. Ah, Camila, eu quero que você. Se, é, você vai lá, você volta lá dançando. Como você veio? Como foi que você veio? <laughs> <laughs> maravilhosa maravilhosa então meu Deus esse cancelamento ai hoje é, eu posso trazer o meu cancelamento como a melhor coisa que me aconteceu na vida porque meu cancelamento não aconteceria do nada né Sim. eu teria que estar tá errando em algumas coisas só que a parte que eu mais sofri do cancelamento não foi pelas coisas que eu realmente tinha feito. Foram as coisas que foram inventadas pelo momento. E todo mundo que tava falando mal, vocês sabem que tem uma, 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 uma época que todo mundo que fala mal, dá muito bom, ganha muito seguidor. Total, Sim. Total. A única pessoa que teve coragem. Uhum. Né? Só que apareceu muita gente que tinha coragem que eu nunca tinha visto na vida. Uhum. É tanto que nesse meu cancelamento, tinha gente dizendo assim, olha, ele já deu em cima de mim por arroba. que é esse menino que eu nunca vi? Uhum. O menino ganhou 30 mil seguidor. Dia, o menino era DJ, viu? Esses dias veio pedir uma Oportunidade para tocar na festa, pediu desculpa, eu fiz. Você é assim. lembra, né? Nossa. Porque eu lembro. Sim. Aí ele fez: É, mas você vai me dar uma oportunidade. Eu vou, não, amor. Tenho essa <laughs> maturidade toda, ainda não. Quem bate, esquece, é, quem apanha, né? ainda, fio. eu não vou ver ele tocando na minha festa dançando, lembrando que ele tinha acabado com a minha raça para ganhar 30 mil seguidores, não. Uhum. Só que aí foi uma série de pessoas, principalmente as que conviviam comigo, né? Que uma das pessoas, assim, que já foi perdoada, que tá comigo, tá lá em casa agora assistindo o um podcast. É, é a Luana. Oi, Luana. Um beijo, Oi, Luana. Luana, beijo. Tá lá em casa agora. E assim, no momento que você vê que as coisa, aquelas coisas que vocês estão falando, que tá falando, tá dando bom, dá um pouquinho de uma aumentada, né? Enfeito um pouquinho. E aí não, não tem noção do que vai prejudicar na vida daquela outra pessoa. Uhum. E aí, o motivo do meu cancelamento foi uma briga minha e dele, que a gente teve, né? Que na época a gente era junto, hoje a gente é ex. Mal resolvidos, porque não deu mais tempo de se resolver. A gente é ex, mora na mesma vergonha. casa. Não sei. É. Ah! A pergunta oh! na outra. Olha aí, <laughs> Olha aí, você não conta direito essa história. a <laughs> <Meu> Deus, <laughs> vamos o <ver> cancelamento? <laughs> pois já, já, tu é, venha assim. para poder. Ah, bom, a, a gente teve também. uma discussão. E aí, estavam mais três pessoas com a gente na casa. E aí, essas pessoas falaram assim... Ou você escolhe ele ou a gente. E Camilinha também tava na época, inclusive foi um homem, porque tava ela lá. E da forma que foi passada, meu Deus, como é que as pessoas deixam essa menina com ele, o que tá acontecendo isso, imagina o que não acontece. E aí foi colocado um monte de coisa. Quando eu acordei que eu tinha me resolvido, né, tinha chamado, a gente teve uma discussão, casal, e foi lá para fora se resolver. E aí acabou que as pessoas que estavam dentro de casa chamaram a polícia ah. e aí quando a polícia chegou, eu fiz, não, a gente já resolveu. Pra que eu fiz isso, amor? Você não presta, você quer... Eu não sei e? o que mais. Então, eu peguei, fui dormir. Quando eu acordei, só tava Camilinha na sala, todo mundo tinha ido embora. Uhum. E aí quando eu abri o WhatsApp, tinha um monte de mensagem assim: é, ou você fica com ele ou com a gente". Eu "Mas gente, a gente já se resolveu, todo mundo". Não, então não tem essa opção e aí não foi eu que, que tirei as pessoas uhum. sabe muita gente sai do, do, do meu ciclo da minha turma da minha família porque cada um tem pensamento diferente tem uhum. opiniões diferentes tem sonhos diferentes às vezes a pessoa chega com um sonho o sonho é moldado vira outro tá, sonho tá, tá, né tá, tá, tá. e fazer o quê e aí foi todo mundo estava todo mundo vivendo a vida e eu digo meu deus tava me doendo ver todo mundo que tinha começado comigo ali e ir embora daquele jeito e aí apareceu um empresário, um abençoado de Jesus. Ô uhum. oh, Jesus. Aí esse homem pegou e disse: Olha, eu tenho um monte de dinheiro. E você vai montar uma turma nova. Eu nunca tinha feito isso na minha vida. Foi a pior coisa que eu fiz na minha vida: de selecionar pessoas para participar de uma coisa que você vai colocar para dentro de casa. Sim. Porque você tem que saber um pouquinho da história da pessoa, quem é a pessoa, da índole da pessoa. Sabe? Acontece muito de você trazer uma pessoa que você acha que é incrível. Até as pessoas que você conhece, Sim. do nada, se transformam com você. E você, meu Deus, essa pessoa fez isso comigo. Imagina quem você não conhece. Uhum. E aí, eu fui pegando um de cada estado, arrasando, amor, abalando, dando passagem para todo mundo. E, agora, e eu tinha estado eu tinha 50 mil reais na época, que para mim era o áudio da minha vida. Eu digo: uhum. juntei 50 mil. Ah, tô feita, rica. E aí começou a fazer tudo <laughs> e com 50 mil. A gente, eu e ele, tinha um plano de comprar um carro de usado, né? Um carro usado, que o valor era por aí. Uhum. Quando a gente passasse o documento, ia embora, 50 mil, mas a gente tinha um carro, porque como a gente queria viajar, nossa casa ia ser o carro. Uhum. É tanto que quando as coisas começaram a melhorar, a primeira coisa que eu comprei foi um carro. Eu digo, não, minha casa é um carro, eu vivo no meio do mundo, depois eu vou comprar a casa. Uhum. Mas deu certo. Uhum. Né? E aí, quando eu anunciei que estava nessa mansão, que era do rapaz, né? do dono lá, do negócio, o empresário no carro dele, que eu tava aproveitando das coisas dele, pra dizer que era minha pra ele passar uma boa imagem, né uhum. <laughs> pra que eu fui fazer isso? Assim que eu postei ninguém tinha se pronunciado durante uma semana, eu era perfeita maravilhosa, aí quando eu postei que tava bem que as pessoas, né, querem estar bem uhum. querem viver bem, mas nunca melhor que elas, né, Total. só que mal Essa eles sabiam é que nem a casa, nem o carro era meu eu era ah. tudo emprestado, eu não tava nem bem, eu tava só fingindo <laughs> Mas só nesse fingimento que eu tava bem, todo mundo, olha, eu tenho um negócio pra falar. Aí cada um tava no… tava todo mundo na rua gravando. Só que quando eu anunciei essa casa, esse carro, foram todo mundo pra casa. Fazer vídeo assim, de frente pra câmera. Preciso contar uma coisa para vocês. Olha, esse casal perfeito que vocês estão vendo… Por isso que hoje eu chamo minha família Troncha. Quem me segue já sabe que eu sou cheia de defeito. <laughs> já posto até… Até esses dias, tinha gente lá em casa. É, é, aquela dali, a rainha do vape, né, rainha? Chegou com o Vape lá em casa, eu digo, ó, oh, essa usa Vape, Vape tá proibido. <laughs> Já constrangendo logo pro povo não dizer que eu tô encobrindo, Sim. que eu não Se tô achando. É, né? agora, agora é. Antes eu tinha essa mania Esse feia vídeo. de querer passar as coisas um pano assim, uhum. pro povo não ficar mal depois todo mundo quis saber desse pano, não. O povo tira logo minha cortina, olha aquele. Achou. <risos> Achou. <risos> e aí começou. Que a lá e aconteceu isso. Aí o povo, eu sabia que ele ia fazer isso com vocês. Trocou pelo macho escroto, <coughs> começou a acabar com a minha raça, com a dele, que eu era safada, que eu era o ó, que não sei o quê, pronto. E aí todo mundo foi chegando. Quando todo mundo foi chegando, eles foram piorando. Cada dia era uma pauta diferente. Não tava bom o suficiente em um dia, não. Uh -huh. E aí eu fui, gente, eu não tenho nada para falar de ninguém. Acho que tem até esses meus vídeos aí. É, cada um seguiu caminhos diferentes. Se é uma só são uma matriz, ninguém seguiu o caminho. Eu digo, oxe, mas não foi o povo que quis ir embora e aí começou a formar a minha nova turma só que aí, começou uma onda de quem tava apoiando o lado dessas pessoas que começaram a falar e nada meu começou a andar porque as pessoas que estavam comigo que estavam ficando mal com aquela situação eu sabia que ia dar merda uhum. aí o que foi que as pessoas começaram a fazer pediram para ir embora quando eu pagava a passagem que a pessoa chegava em casa eu fazia Tem um negócio para contar para vocês ah. aí às vezes nem tinha só ganhava o seguidor aí no outro dia é, ai deixa para lá mas já ganhou 15, 20 mil áudio, vamos fazer uma publi, né? Tá tudo ok. Na época era muito seguidor. E a pessoa só se de... ah. assim, um, um objeto, é. um usado, usado. Até teve uma que, que eu dei um celular, que eu tinha comprado um celular. Era uma. Comprei uma irmã de uma blogueira, né? E aí eu disse, olha, eu vou dar 1.500, e mês que vem eu te dou mais 1.500. Acabou meu dinheiro, eu fui cancelada, como é que eu pago? Uhum. E essa menina lá nas páginas, paga meu dinheiro, paga não sei o quê. E aí eu peguei o, o, o celular, que tinha uma que ia sair, eu fiz: ó, já que tu vai, eu vou ter que pegar esse celular ou pra vender, pra pagar, ou deixar com alguém que tá aqui. E a pessoa chorou comigo, me abraçou, super, super entendo você. É, você é incrível, eu tô vendo o que você tá passando. Chegou em casa a pessoa, gente, tomou meu celular. Ah. Porque eu quis vir embora, eu não queria ficar, não sei o quê. Toma, isso sei que todo isso, ok. No fim, que eu vou já Caraca, voltar pra esse novo. Amigo. No fim, tem um vídeo meu no YouTube que tem todos que me cancelaram em uma calçada pedindo desculpa. E eu fiz Mentira. eles participarem de um clipe meu. Paguei a todo mundo, lancei uma música, foi incrível. Mas uhum. o meu cancelamento gerou de, de três meninos, né? Que aí eu já desculpei eles, uhum. que disseram que eu tava deixando eles passar fome. Uhum. Tiraram tudo da geladeira e do armário. Uhum. E já viam isso faz tempo, os vídeos já estavam guardados faz tempo. E eu fiquei passado com isso, Que todo mundo já tinha essas coisas uhum. guardadas faz tempo. Já e hoje, plano. amor, não falo nem com ninguém no WhatsApp. fala comigo, não. O amor fala, não fala comigo, não. Liga, tchô, machado, não se vê. É assim, porque, pelo amor de Deus... Eu falo, eu falo que gratidão é algo que revela caráter. Você uhum. tem ou você não tem. Porque acredito que essas pessoas, às vezes, que falaram mal de você, que tentaram lhe cancelar, você já ajudou muito, né? E ah, ajuda amor, muito. Então, tudo no direct agora, Querendo hum. vir todo mundo. Mas o que é que você aprendeu com essas pessoas que te fizeram mal que você não deixa mais que essas novas te façam a mesma coisa? Existe... Existe um limite. Que limite é esse que você impõe? Hoje, e assim, eu tinha a mania de engolir muita coisa calado. Sabe? Eu, era, eu, eu sempre fui aqui, que falar no cancelamento, ah, ele é muito ignorante, ele é muito estratégico, ele gosta das coisas do jeito dele. Ó, oh, eu tô na minha casa, como é que eu uhum. não vou querer as coisas do meu jeito? Se eu quero as coisas de. Todo mundo tá aqui. Você vem saber sabe, eu vim pro seu podcast, que deve ter alguma regra. Vai chamar, uhum. vou chegar. Tirando a roupa, chamando palavrão Sim. aqui, você vai botar para fora. Uhum. Cada casa tem sua regra, cada lugar tem suas regras. Só que as pessoas, elas têm a mania, principalmente quando você ajuda alguém e aquela pessoa começa a bombar, tá que é isso, no meu hype. Meu Como uhum. eu fiz tu, caceta? Uhum. Como é que eu tô sofando? Eu fiz tu. A pessoa esquece tudo que passou e eu bombei em cima da pessoa. Nunca a pessoa cresceu junto comigo. Eu, bombe... eu fiz a pessoa, mas eu bombei em cima dela. Uhum. É sempre assim que ficava. Ele precisava de mim. Ah, não sei o quê, não sei o quê. Ah, Hoje não. Hoje eu não tô se afetando pra vou pra casa. Não tô afim dele falar, digo, aqui é a passagem. que é embora? Quer. Aqui em casa é desse jeito. Quer ficar aqui? Quer. Eu tomo celular de adulto 11 horas da noite, uhum. mas ele já vem lá pra casa sabendo que eu tomo celular 11 horas da noite. Sim. Porque no outro dia tem um monte de tarefa para dividir na casa e vai ter sempre um mais indisposto para uhum. não fazer nada e é injusto ah, com quem não. tá fazendo. Sim. Entendeu? Mas você toma? Eles... Eu tomo mesmo. Eles obedecem? É, mesmo obedece. Mesmo. Se não obedecer, fica em casa. Lá tem regra, porque eu tiro das minhas crianças mais cedo. Tem dias que eu do final de semana eu deixo. Não é, não? Rai Rai tem 20 anos, é bifilhinha, é, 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 é tudo é filhinho. <laughs> e aí eu tomo, aí tem dias que eu deixo. Tipo, ontem foi festa, aí tá, todo mundo ficou com o celular. Alguns deixaram porque tava bêbado, né? Mas estão tudo lá, uhum. tudo normal. Aí final de semana também. Mas quando tem, principalmente quando tem coisa para fazer no dia de gay, gente, vamos dormir, vamos fazer acontecer. E aí, algumas regras básicas que a galera não tá. Aí tem votação agora, eu faço tipo um Big Brother. <laughs> Acabei. E aí eu digo, ó, eu vou só soltando as farpas. Eu digo, gente, tu viu que fulano não fez, né? Já vi, já vi. Hoje falou. tem, é hoje, hoje tem assim que eu chegar. Só que os que moram <laughs> comigo não entram em votação, né? Que uhum. é a Renatinha, ele e as três crianças, o resto não entra em votação. Eu tenho eu, eu, a casa do povo, né? Que eu tenho uma alugada em Cajazeiras, um em João Pessoa, e eu tô com essa aqui em São Paulo. Aí quando a gente vai passando em cada lugar é do mesmo jeito, mas eu pago a passagem de ir de volta, sabe? Uhum. Só que eu boto pra minha casa, refletir um pouquinho a vida, né? Oi, então, sabe só uma coisa, você, você ouvindo falar muito sobre isso? É algo que acontece muito com a gente. Eu, por exemplo, meu marido Carlinhos, ele viveu a minha vida a gente, do nosso lado, ele trazendo pessoas para o nosso ambiente, pra nossa família, pra nossa casa, pra nossa casa de praia. E teve um momento que isso começa a incomodar, porque de fato as pessoas começam a crescer, começam a ganhar poder, visibilidade, a conquistar milhões, é, a conquistar <laughs> casas, mansões, <coughs> um monte de coisa. E quando elas veem que pode caminhar sozinha, elas acham que o que você fez por ela parece que fica inválido, uhum. né? Parece que você nunca ajudou. E começa a falar mal da pessoa. E começa a falar mal do ambiente que ela conviveu. Aí eu fico, caramba, como é que pode existir pessoas que usam? Porque eu sempre falo assim, gente, para alguém subir na vida, vai subir de alguma oportunidade. Uhum. Porque a, o Carlinhos mostrou, porque o Italo mostrou, ou porque o podcast está mostrando, e a Camila mostrou, a Globo mostrou. Todo mundo sobe na vida por alguma oportunidade que alguém dá cabe você pegar essa oportunidade e usar uhum. da melhor forma e tem muitos momentos que eu acredito que você se sentiu muito usado como o Carlinhos já se sentiu como a gente se sente muito usado todo esse tempo e eu queria saber se você já teve aquela decepção e todo você... dia todo dia é babado né? só que com esses mas qual aqui tá foi esse, se você puder contar assim, tá uma decepção assim qual foi o motivo dessa decepção o porquê que tanto te feriu assim a maioria das vezes a gente tem a expectativa que vai levar aquela pessoa para o resto da vida uhum. Só que aquelas pessoas já estão na sua casa planejando como é que elas vão sair. E como vão sair bem na fita. Sim. Porra, você disse tudo agora. Elas já entram, sabendo Gente, como elas vai já sair. vão entrar. É, eu juro a vocês, elas já entram planejando. Tu mina é um babado. Por isso que eu tiro o celular agora, pelo menos planeja menos tempo. Entendeu? <laughs> o celular planejava mais, agora planeja menos. <laughs> planeja durante o horário é, de trabalho. Pelo menos na hora que eu tô dormindo, não tão planejando. Eu já sei que naquela hora eu não tô fazendo isso. Pelo menos não vou conseguir dormir em paz. Mas é, é, é mais isso mesmo. E. Meu Deus do céu. Aí Só que tem algo em você que eu considero que talvez seja até um pouco mais difícil, porque você trabalha com pessoas que são com que são menor de idade, né? Sim. E eu queria saber como que você lida com a relação a como é a sua relação com os pais delas, né? Porque são crianças, são pessoas que não se responsabilizam pelas Sim. suas atitudes, né? Porque muitas talvez não tenham nem 18 anos ainda. Sim. Fica mais difícil? Só tem três, eu acho que que não são maiores que são minhas crias. O resto todos são maiores. E eu não, é, é complicado, porque é muita responsabilidade. Até coisas que não tem nada a ver, as pessoas querem anexar. Né? Mas, meu Deus do céu, alguém mexer com essas meninas aí, eu toda hora eu tenho que dizer: gente, pode fazer o que você quiser é de exame disso, de, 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 de se usa alguma coisa, se, se tem a integridade completa. E é uma responsabilidade, porque eles vão crescendo, principalmente Camilinha agora, está numa fase hormonal gigantesca. E aí, se eu não participo de tudo, eu fico de fora e eu não sei nem responder. Principalmente essa questão de namoro. Assim, por isso que eu, eu, namoro, eu tô, tô olhando. Deixa eu ver. Provavelmente se distancia, fica longe. Vá, tá hum, bom. Já fica é assim, sabendo, É, né? porque eu, eu tenho uma promessa com ela, com a mãe dela, que depois de 16 eu vou começar a deixar a Camilinha agir mais por ela. Não né? Não. <risos> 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 e assim. Quer essa responsabilidade pra você, não, né, Camila? É. é. Eu nem escutei isso ainda no dia, não. e. Vou agora. É complicado porque meu Deus, eu, eu não consigo ver Camilinha eu ser Camilinha. Ser a Camilinha sem ser Camilinha. Imagina quando a Camilinha virar a Camilona, meu Deus <laughs> do céu. Eu criança, só é Aí eu gosto quando ela fica nessa fase assim, ela com 15 anos que se comporta como uma pessoa de quatro. Esses dias a gente foi na prada, para que essa não jogou uma bolsa na outra, eu Já ia falar ass... sobre isso. <laughs> isso fez virali... um clipe chabilizuno. Isso viralizou, viralizou todo um que... povo famoso que eu nem mais tava vendo na vida. O povo lá, e sei é o quê? que, que me menina é mal educada. De Meu Deus, a bichinha é acostumada a fazer isso no meio de todo canto. Ah. Ô Camila, mas conta, conta pra gente aqui, por que, que você jogou a bolsa lá, hein? Como foi na hora? Você... É porque foi a minha. Vem pra cá, vem contar aqui. Vamos saber essa história da bolsa. Vem pra cá. Gente, eu sou uma pessoa muito simples. Vem aqui, ó, no inquieta, microfone. Aqui, vem, ó, microfone aí. Eu sou uma pessoa muito inquieta. E eu tava afim da bolsa. E eu não tive paciência, eu tava lá, eu sou baixa, né? E eu não tava conseguindo pegar a bolsa. Aí, ó, agora alguém vai, agora alguém vai ver que eu vou querer a bolsa. Aí ah, eu jogou. fiz. Tá! alguém aí, consegui! A gente ah, levou que a bolsa. A gente levou a bolsa, não foi? Ela tá até hoje essa bolsa, gente. Ah, bota aqui, ó. Entendeu? É, tem ah, né? tá, tá. Eu vou olhar na praça também. Mas, mas, mas. Tá bom, Camila, tá bom. Divulgan a música, assista aí, gente. Mal criada. Ela, ela é uma figura, essa menina. É, ela é mas eu vi que na hora as pessoas começaram a julgar. É, povo mais educado, não se escolhe uma bolsa assim e você. É onde eu falo a responsabilidade. Porque ali você paga um preço como se você também tivesse jogado a é, bolsa, Mas não. eu digo, ah, foi, jogou, eu digo, o rapaz, a gente foi hoje lá de novo, né? Uhum. Super nossa amiga, a gente tem total consciência que não maltratou o vendedor que é o principal, uhum. ela maltratou a bolsa a bolsa que ela maltratou, a gente levou Sim. pagou, se tivesse quebrado alguma coisa, hoje graças a Deus tem condição de pagar, não vi nada de marro meu Deus, toda com pior que não Rafael, ninguém disse nada, isso aí é besteirinha uhum. só porque é na Prada eu tenho um padrão de entrar na Prada fui na e hoje, comecei a filmar eu digo, tô me filmando, mas pode? Digo, Pô, pode, vou filmar <laughs> depois começaram a ligar todo mundo, o pra mim eu digo, eu paro, vamos botar pra fora eu fiquei passado. <laughs> Pode ir na. mas você é minha roupa. Eu vou levar essa roupa e o rosto é o meu. <laughs> não Oi, <vou falar risos> de... <laughs> então você sente esse preconceito forte nessas roupações? Ah, é horrível. Eu assim? sou muito malabanhento, eu chego nos cantos nem aí mesmo. Primeira roupa que eu vejo de tá ontem, mas o povo olha assim, vez que horror. <laughs> Aí você começa a. Aí eu começo a comprar, encher a sacola e sai linda. Aí, seu, aí o seu valor começa no seu poder é, aquisitivo. isso isto é esse... É... Aí começa a mudar de para mesmo, né? <laughs> é um babado, viu? É. Muitas vezes você compra para provar que você hoje Não, pode comprar, eu, ou você eu, compra porque você gosta? Eu só compro porque eu gosto mesmo. Mas vou achar alguma coisa que eu gosto, né? <risos> <risos> Mas eu sair de lá com alguma coisa. Porque a gente que sofre muito é, esse preconceito, essa humilhação e também aquele fato de a gente nunca poder ter tido. Eu falo por mim agora, eu já entrei em muitas lojas que. Eu vi o preconceito de cara, a forma como a gente se veste. Uhum. Eu digo, hum, tá achando que eu não vou poder comprar não, Fê da Peste? Não. Vou comprar alguma coisa que às vezes nem gostava do produto, nem usava. Mas para mostrar, ser é aquela, aquela mania feia que a gente tem de auto-se afirmar. Uhum. E provar que a gente pode, que a gente venceu, que a gente conseguiu, entendeu? Eu acho que tem muito disso. Eu difícil. era muito amarrado com esse negócio de comprar. Tô começando agora a me soltar um pouquinho. É rebabado, né? É, eu sou, eu sou mão de vaca. Ah, foi Maria, a, Camila, <laughs> a, Camila, ah, a Camila... Eu só compro se eu gosto mesmo. A Camila peida num fogo pra não comprar uma bana. acredita? <laughs> Ela é dessa, azul platéia. Não, mas olha, gente, não, não. Deixa eu explicar. Eu sou... Ah, ela é consumir, isso, um pão de vaca, você, vaca mesmo. É, <laughs> mas quando você vê, ela tem 10 mansão, 10 fazendas, entendeu? É. Inclusive, ela tá me ajudando agora a investir, né, amiga? É, vou, vou dar uns toques no Lucas do aí. Agora, aí. vai investir agora. Eu gosto de viver, mas <laughs> eu nunca tive, né? É, é tudo tão difícil. Sim. Aí quando eu vejo… E, e hoje eu tenho uma regra comigo, que se na minha mesa, não paga nada. Porque eu já fui tão constrangido em mesa. Uhum. Eu chegava... Mas na, no... cuidado com isso, porque o povo se aproveita, viu? Ai, mas um pouquinho deixa os bichinhos. Pode ah, dos meus, eu não é todo racios. mundo, não. É, dos meus. <laughs> eu, eu sou uma pessoa que eu não gosto de misturar muito, não. Uhum. Porque é babado. O povo senta, sorri, sai acabando com sua vida, né? O meu eu já sei o jeitinho de cada um. Uhum. E antes eu sentava na mesa, nos lugares, aí o povo fazia questão no final de dizer assim: bora rachar? Já olhando pra mim, uhum. sabendo que eu não tinha. Uhum. Convidando, sabendo que eu não tinha. Eu já tava lá. Aí bora rachar a conta. Pra você dizer em voz alta que não tem, uhum. pra alguém pegar aquele seu valor e ficar aquela piada, sabe? Uhum. E hoje, eu, eu principalmente o pessoal que chegou na minha turma aqui também não tinha seguidor, não fazia publicidade, não fazia nada, chegava o povo desesperado. E calma, a gente não quer pagar nada aqui não. Pode pedir, uhum. pode comer. ficar tranquila, né? É por isso que a gente diz que é fartura lá Sim. em casa. E, ah, meu Deus, as, as panelas lá de casa né, de não melhor Não, esses dias eu vi a feijoada que eu falei, meu Deus, eu quero estar é, nessa fila aí, é gente. O assim, que, que é isso? Eu só de feijoada. pratada. <laughs> Vamos combinar uma feijoada dessa, viu lá? Vamos. Vamos. Feijoada um sopão que tiver pois né Pois bora. Pois bora, que eu. Babado, vou. Né? Mas olha, voltando aqui no assunto do cancelamento, como você saiu dele? Como você se ergueu? Você falou, deixa eu ir, deixa eu voltar. Ai. Porque cadeira, voltou, né? Cá, chega Porque aqui, ele, é... voltou. <laughs> que não, ele voltou. Porque esse aí tem que todo. respeitar, ele voltou. Ele voltou pisando ele na cara chorar, dos inimigos. Uhum. Ah. Vem cá. Sem chorar, já tá Nossa. chorando! Ah. Esse daí é o seu amigo que você falou, não foi? É, meu amigo, <laughs> meu amigo especial. <laughs> seu. É, seu a A gente divide roupa, né? É, ele pega todos meus roupas. E você tá com a minha <laughs> também, a minha Pode bolsa. Ser. Ah, só a bolsa. <laughs> a bota. A bota a também. Não falou, não. <laughs> Tudo bom, meu querido? Seja é. bem-vindo. Começa é o nome. Seja bem-vindo. Meu nome é Israel, mas meu nome, meu nome é artístico é Euro. Euro. Caríssimo. Hum, caríssimo. Era, caríssimo. Ele era MC, né? Tá te ouvindo? Tá se ouvindo? Tô. Ele não é, não é real? Não, ele é euro. É. é euro, ele não. é dólar. Aquela... E aí, Yuri, conta aí, que você também, obviamente, fez parte de todo Mas, esse processo. Mas conta né? primeiro como vocês se conheceram. Tu vai. Eu? <laughs> é, eu era empresário artístico de, de uma artista minha, que era a MC Sara na época, e ele tava aqui em São Paulo, acho que na passeio, eu tava no É, a passagem. Que... ele chamou ela para ir para um show que tava aqui na Portuguesa Santista, Portuguesa de São Paulo, né? Aí a gente, aí ele foi para lá, pra conhecer ela, a gente começou a conversar, começou a conversar, a conversar, a conversar só de trabalho, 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 Foi assim. <laughs> ele tomava conta do Instagram dela. Uh -huh. E eu tava falando com ela, mas era ele que ah, respondia, entendi, ah. uh -huh. Né? E aí ela tava ocupada se arrumando e ele eu tinha o quê? 600 mil, né? Quase é. 500 mil, 600 mil. E aí, eu disse, eu vou oh, pra essa festa, né? Eu já tava assim, não tinha dinheiro, tinha nada. Eu disse, Meu Deus, um convite, uma bebê... Tem open bar, tem… É essa. <laughs> eu digo, amiga, vamos juntar o dinheiro do Uber e vamos. Que é uma festa, que eu já sei que alguém vai me deixar em casa. Uhum. Só o dinheiro de ir, tá ótimo. Vou beber cachaça, tá é, tudo. Né? Cheguei lá, que eu vi ele. E, pof, e aí, <laughs> já, já se gostou interessou. De cara, um cheiro cheiroso e eu desesperado, né? Aí quando eu cheguei lá, aí ele me jogando pra todo mundo, né? Diga, uh -huh. Olha, fulano, tirando onda. Era o Welling. Uh -huh. Era péssimo. Umas brincadeiras assim chata. Mas aí, quando lá, ele gente... chegou, você não percebeu que ele teve um interesse não, em você? Não. Né? Quando você chora direito. A gente aí, começou não. a falar de trabalho e, e depois. Fui. Trabalho? <laughs> Até hoje. Ah. <laughs> Gente, o sorriso e o então, então, então brilho ficava... no olho deles, não? Eu achei, eu achei um ah, o um clima. Você tem um clima, eu essa história de dizer que hum, o na cabeça por quê? Tem <risos> não. Não. <risos> Sim. não tem! E você ficava com mulheres? Sim. E daí eu acho também que se você se atraiu por conta disso também, né? É, um bofão, né? Hum. <laughs> essa parada de ele. Vamos no banheiro. Aí ele foi. Só que aí a primeira vez, não, gente. Aí na segunda, alguma corra travou a porta. Eita! Ele empurrando assim a <laughs> porta, gente, ele empurrando. Não, eu Sem juro, querer. alguma corra travou. <laughs> aí de nada ele fez, eu nunca tinha ficado na vida. de que foi. Eu digo, que bom, né? Já me senti especial. Eu digo, ah, então é uhum. isso aqui agora. Aí começamos a, a, a se comunicar à distância. Aí eu ia para um lugar, eu morava em Cajazeiras, Paraíba, para São Paulo, amor, é Rojão, viu? É, né? Você acabou que eu vou um jeitinho de voltar e ele me enfiou no meio desses empresários maldita hora Ai, que, era que era ele, ele mais, mais dois. dois. Ele era o que organizava todos os outros dois era o que investia. você que do meio pro fim tinha um que tá rolando meio estranho também. Deixei, né? É investindo é, naquelas, é, é, é. Aí começou com os interesses querendo me levar para um lugar um negócio em que eu digo assim não eu. Que isso? Uhum. eu baixaria. Aí, quando eu não queria fazer o que ele queria fazer, tipo, ir para lugar, os lugares com ele, que não tinha nada a ver de trabalho, uhum. aí ele começou a cortar o valor do Uber e eu não uhum. tinha o valor disso e daquilo, e aí eu perdi meu Instagram na época. Ai, todos me trataram muito mal quando eu perdi a conta, uhum. porque isso é só vale o que você tem. Total. Aí você perdeu o Instagram, você não vale nada, acabou pra você. Sim. Lucas, e também aí... já teve, né, amigo? O Instagram eu Já é perdido. tive, já perdi duas vezes, só é. sabe quem passa. E né? aí eu Fiquei sentindo quatro dias, sim. Uhum. Horrível, não é? Você eu perdi 28 no... contas. 28 contas. Você perdeu 28? 28 ah, não contas. Tá repreendendo, Essa, depois que Deus entrou na minha vida, essa é a minha conta que nunca aconteceu nada. fui verificado nessa conta. É, e, nada e, aconteceu. e nunca mais há de cair, com fé não. em Deus. É, assim, é eu coloquei isso na minha, não aceito mais que a minha caia. Cai, nunca mais há de cair. E eu peguei também advogados, pessoas uhum. em cima. Pra poder, porque a gente tá trabalhando né, amiga. Ninguém tá fazendo mal a ninguém. Aí consegui, agora esses dias apareceu um rapaz, um amor de pessoa e aí, ele, meu Deus do céu, limpou que tinha caído o um negócio lá, o homem deixou tudo verde. Eu digo, meu Deus, agora que deu mais esperança, um homem, uma atenção. De quanto é, moça, só pelo jeito que você me tratou em tal lugar, sem saber quem eu era. Até hoje ele cuida de tudo meu. Que Inclusive legal. minha conta no TikTok caiu esses dias, eu tava com 22 milhões, tava bombão Aham. Uhum. Aí caiu, tá, Na, tá ca caída? Caiu 12 vezes, não, 10 vezes em 12 dias. 12 dias. E caiu agora faz uns sete dias. E eu fui gente. o primeiro brasileiro a bater um bilhão de likes lá. Nossa, Caraca, e... Mas vai voltar, cara. já voltou, não? não voltou, não. não, não. Mas vai voltar. Voltou o Instagram, vai voltar tudo. É. Aí. Mano, como, o, o que é um TikTok pra 28 contas no Instagram, né, gente? Gente, eu tá? ah, tô encaliçado, as costas largas <laughs> desse tamanho. Como, sai, como que saiu do cancelamento? Ai. Você ah, é esse. entrevistador. É. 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 Ah, ele é. foi bem Engatou, agora, engatou. Né? Esse é, esse é muito bom, Quando essa a história. gente tava na merda, né? Que aí a gente veio de van, porque eu tava, não vou falar o nome da empresa, mas eu tava acabando de tomar conta de uma das mansões. Que quando começou, eu tava nesse negócio pra organizar. Eu tinha o sonho de ter a minha, mas apareceu a oportunidade. E a, uma, essa ideia veio de mim também, né? Que eu queria uhum. botar o barraco do Italo Santos na época. Sim. E aí o pessoal vamos botar mansão e vai ser assim, quer cuidar? E a parte do projeto de algumas coisas era minha, né? Ah, fiz. Ah, tenho um botar, vou cuidar dos outros, né? Só que logo quando apareceu isso, eu tava saindo desse empresário que tinha me trago um monte de gente, sabe? Uhum. E eu tinha levado o restante para lá. Ele fez, ó, oh, é, deu ruim também. E ele tá dando ruim, fez, ó, oh, fica aí no teu cantinho. Eu fiz, ó, oh, então não quero assim. Não vai fazer mais nada, então não confia em mim, então tá ótimo. Ele fez, olha, sai da minha do meu apartamento amanhã e você não me deve nada. Como é que eu ia embora com um monte de gente? Aí apareceu essa mansão. Quando eu fui para lá, que ele viu que essa mansão também ia bo tava bombando, já tava bombada, Esse homem chegou de revólver, minha filha. Mentira! Lá. E eu não sabia como é que resolvia os babados, minha filha. Nem os babados que resolvem de outro jeito aqui, um uhum. negócio assim. Aí bato lá o vai eu ligar a né? polícia. Uhum. Pra que eu liguei pra isso, acabei com a mansão. A mansão mudou de lugar, porque a mansão já tinha tido algumas denúncias de festa, desse, daquilo. Mudou de lugar, foi para lá em outro lugar. Aí quando chegou lá, o cancelamento tinha tomado uma proporção grande. Me com começou e me fez, ó, você vai embora da minha mansão, porque você não vai queimar. E na época, eu tava pra lançar uma música, que bombou ainda, tocou no Big Brother. Que é Eu Quero Um Velho Bem Rico, era eu e a Riquinha. E aí, a gente lançou no canal de outra pessoa. Porque acabou rolando no meu, que o meu tava sem comentário na época tava com esse bug, a gente tava com medo de não entrar em alta acabei que eu apaguei todos os vídeos, confiando em que todo mundo que queria postar, só que aí entrou outro empresário, quando a gente chegou em Recife, quando ele saiu botou a gente para fora, e eu tive que custear o resto do pessoal comigo de van porque tinha gente que não tinha documento, e eu saí de São Paulo de van, e o pessoal cancelando dizendo, eu vou matar ele, não tá o estado e pronto. Misericórdia. Consegui chegar é, em Recife, uhum. cheguei lá na casa o rapaz era meu amigo empresário, acabou virando amigo da outra pessoa que eu tinha levado, que a gente fez os negócios lá Pra fora de novo. E a mãe de Camilinha já tinha ido buscar a Camilinha lá. Ela fez: oh, ela não vai ficar longe de você. A mãe de Camilinha uhum. sempre foi muito tranquila. Só ela fez assim: Eu só preciso que as pessoas vejam que eu tô no controle da situação. Porque você sabe o momento que você tá, né? E aí, Camilinha olhou para mim, aí eu nunca vou esquecer. Ela fez assim: é, Tu quer que eu fuja? Ah. Aí eu, eu te mando mensagem. A e quando Camila Ela tá bem foi objetiva, né? Quer é que eu fuja? Quando ela foi embora, aí tu vai e me busca. Gente, não, é sua só mãe. Ficou só ficou eu, ele e ela. Um fim Recife, dormindo num colchão, com a porta fechada, com medo de o povo matar a gente na casa dessa pessoa. Caraca, Camilinha, você é incrível. Aí, ela foi embora. Quando ela foi embora, eu disse: meu Deus, se o povo matar, vamos logo pra rua. Hoje tem uma festa no meio da rua, a gente foi pra um baile de favela. Aí e a ia ele. gente ia na casa do povo, vai para volta do zero. Aí vai pra casa. a gente chegou nesse baile e apareceu só quatro pessoas pra falar com a gente e as quatro pessoas era muito usada por Deus mesmo naquele momento de festa sabe eu acompanho você desde tal dia você vai conseguir você vai subir pegava na minha mão e olhava no meu olho assim eu digo não é possível aí no outro dia o rapaz fez ó oh, eu quero que você vá na casa de Tchevchenko, e, e que é um cantor de brega funk uhum. lá de Recife ele é a referência lá e aí eu fui lá quando eu cheguei lá aí um monte de, de, de gente da gente né os bolfes só com short lá embaixo sem camisa Aí esse homem tem um, os costumes dele, né? Pediu pra gente ajoelhar. Eu não acreditei de estar pelas gírias, por tudo, muito Deus de novo. E aí ele fez, minha conta tava voltando, a de um milhão. Aí ele fez. Só vai dar bom a sua vida quando você começar do zero. E eu disse, assim, tá louco. Você é um doido. Mano. E eu disse, não faz sentido. Aí quando ele tava falando tudo muito de Deus, tava tudo muito lindo. Até ele falar assim, começa do zero. Volta eu pra saio, cajazeiras. Volta pra cajazeiras, pra onde tu saiu. Volta de lá, que é de lá e depois você vai pros outros lugares. E eu não queria aceitar, porque eu tava com, eu acho que eu tava com 6 mil dos 50. Os 50 durou, viu? É. Yeah. E aí eu, passou. Aí quando é chega um áudio de 25 minutos de uma pastora, uhum. que ela, em poucas palavras, ela dizia a mesma coisa. Começa do zero e volta pro lugar. Aí depois chegou por uma pessoa que eu vi na rua também, falando da mesma coisa. Eu digo, não é possível não, gente. E no salão também, né? Passou. Aí. Quando a gente tava aqui também, o pastor fez, ó, oh, tudo que vocês vão passar, vocês vão querer passar de novo, que vai ser tão bom. Caraca. Mas começa vocês do vão zero. Passar duas ah. vezes. Só que aí eu não queria ouvir ninguém que dizia que eu começasse do zero que pra ele é loucura. Eu, hum, um né? milhão era o auge que na época e. Porque pra você recomeçar. Tá, meu e Deus. E você é lembrar de tudo que você e, já tinham. Antigamente, cons conseguido. pra Ítalo, não existia, tipo, Deus. Era Ítalo, Ítalo, Ítalo. Então, tipo, ele não eu tinha. Eu era foda, era incrível. Era, que era só eu que fazia acontecer. Eu não queria saber de agradecer, não. Foi aí que você conheceu eu Deus, né? Quando eles. Disse... E aí. Quando eu cheguei em casa, que não tinha mais dinheiro, que eu tava na minha casinha, que mãe já tinha saído pra uma que ela tinha ganhado do governo, que eu vi eu e ele, minha motinha, e que não tinha dinheiro pra botar gasolina na moto, e que não tinha dinheiro para comer, que não tinha ninguém. Aí a conta voltou. Aí eu disse, meu Deus, não é possível. Não é possível. Aí eu senti que era para me deixar aquela conta de lado. Aí eu desativei a conta. E eu nem quis divulgar por essa conta, né? Se é do zero, é do zero. E aí eu comecei do de zero. Desativei a conta. Depois que passou os 30 dias, eu não sei nem como é que essa conta tá. E aí eu criei uma conta. Já tinha derrubado outras. E derrubou e foi derrubando. Aí nessa que eu tô, fizeram assim... Tinha caído. Apareceu pra colocar meu rosto. Nunca tinha aparecido pra colocar o um rosto. Aí foi quando eu disse, eu desisto. Aí eu fui no banheiro. Ele ficou na cama. Aí botei o rosto, ela voltou. Quando ela voltou, eu senti, não cai mais. Aí Caraca, eu voltei, eu fiz. Forte. Agora vamos, eu vou gravar vídeo dançando agora. Aí eu fui gravar meu vídeo dançando. Bora pro depois... YouTube, bora <laughs> pro TikTok. Eu fiz, ó, oh, tô cancelado <laughs> aqui, mas eu tenho 400 mil no YouTube. Eu já gravava, eu pegava só meus vídeos do Instagram e postava lá. Não era entretenimento lá, era só meus vídeos de dança. Uhum. E aí, eu peguei minhas crias e fui dar a volta no quarteirão. Falando da minha vida. Eu digo, eles vão acabar com minha raça lá nos comentários. Vai engajar e vai entregar. E aí, minha filha, do nada, esses comentários desbloqueou. E o povo acabando comigo. Digo, tem views? Tem. Então tem dinheiro. Tá bom, deixa eles acabar comigo aqui. <laughs> Precisa de dinheiro. Tem audiência, tava, tem audiência. <coughs> né? Tava uhum. de novembro pra dezembro, eu só recebi o dinheiro dia 5 de janeiro. Eu lembro como hoje, era todo dia 5 que eu recebia esse dinheiro. Uhum. E aí eu trabalhei, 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 trabalhei. Digo, que tu Ninguém queria bombando. fazer uma parceria de comida de nada. De nada. E aí ele gravava tudo em outras redes sociais. Porque ele era o coitadinho, porque tava com uma víbora. No nada, eu fiquei só eu como vilão. Então, todo mundo queria ah, tirar ele de perto de entendi. mim, que a Mila já tinha ido. Ele achou que você... O pessoal tava achando que você... você é, influenciava ele para Pra, pra, pra ele ficar lá, room. eu tava manipulando. E aí, as crianças só vinham de vez em quando. Quando as crianças vinham, as mães com precaução ainda, que é os que estão aqui... É, o pessoal, mesmo assim, eles iam. E aí, eu gravava, né? E aí, quando eu vi quanto... Eu disse, meu Deus, eu só precisava de 5 mil reais. só me conseguir ter o que comer e dar comida às crianças. E aí, eu fiz 5 mil dólares. Meu Deus, eu, digo, eu tô rica em janeiro. Uhum. Eita glória, eita glória, uhum. eita glória pra mim! Uhum. E aí, antes de eu ficar rica, eu. No, no Natal, porque eu não sou de pedir nada da minha mãe, minha mãe não é de passar a mão na cabeça. Isso uhum. que eu aprendi muito a viver sozinho. Mas se eu pedisse, ela me dava, mas pra uhum. minha família chegar e fazer, não. Não, Nunca teve de chegar e fazer, não. Minha mãe já fez por mim antes, só que ela tava tudo ok, tudo ok, se tava transparecendo também, mas ninguém chegava. Era você e, eu e ele. Vocês dois é, e a força. Casa, casa, sem nada. E aí eu dizendo, gente, meu papel de água chegou, me ajudar a pagar aí. <laughs> aí esses dias apareceu minha seguidora, história? que me deu 50 reais. E eu fiz 50 mil pra ela. Eu postei ah. até nos meus stories. Ela fez, "Eita, viu? Não assistiu? Eu fiz, eu sou aquela que te ajudou naquele dia Ela montou um estúdio de cílios agora. Meu Deus, e que E aí eu chorei Nossa. tanto. Eu chorei Nossa. tanto. Nossa. Eu chorei Nossa. tanto. Nossa. Eu chorei Nossa. tanto. Nossa. Caraca, ela que fez sou aquela legal, menina cara. que te ajudou com 50 reais. Eu fiz. Olha, eu disse, o teu pixel, ela não quer. Ele manda teu pixel. Um monte de mensagem. Não foi que eu postei que ela ah. não queria. Eu fiz, manda. Aí quando é eu fiz, olha a tua conta, ela visualizou aí, e paralisou Digitava aí. <laughs> Isso aqui, ela digitou e paralisou, acabei dormindo no outro dia. Ela meu um monte de mensagem, dizendo que mudou a vida dela. Ou seja, Ai, os 50 reais é. lá atrás se multiplicou uhum. pelos 50 mil, porque naquele momento você viu que era alguém que acreditou em você, né? Só tinha sim. aquilo, né? Pra gente fazer. Pra pegar, colocar a cara nos histórias e falar. Não, é sim, só... Aí eu comecei... acredito quando você, uhum. entre aspas, talvez. Na... Não podia oferecer muita coisa <laughs> pra ela, né? Eu falo que as, as pessoas que você mais deve estar conectadas nesse mundo. Que a gente vive é estar perto de pessoas que sempre acreditou no que você era e sempre enxergou a sua alma além do que você tinha, né? Financeiramente, uhum. e é. que, que é ia ter tudo lindo, viu? Parabéns, de verdade. aí não tinha como. Eu não sou dinheiro, não, amigo. Hoje, meu dinheiro todo mundo lá em casa sabe. Assim que tem iPhone, compra para todo mundo, inclusive esses meus 25 mil, eu não fiz nada para mim. Eu comprei iPhone para todas as foi. crianças, uhum. 11, né? 11 Depois, um outro mês, foi que eu comprei minha motinha, a uma XRE. Aí eu venci a vida aí, amor. Eu ah, eu já sonho sonho era. era que meu sonho era andar de short curto, de cropped, ah, em bolso. cima de uma XRE. Ah, ah, ah. Eu juro. Quando eu subisse. Realizou eu andei, isso? Realizei. <laughs> aí eu ia pro Cristo, que era lá o ponto mais alto da cidade. Eu via chorando lá em cima do Cristo, né? E aí, quando Deus me deu força pra isso acontecer, que. Ai, e antes de eu receber esse dinheiro, eu foi, chegou no Natal, né? Minha família tava toda reunida, mas ninguém me chamou, porque chegou uma época. Até a família não queria estar do não. lado pelo que as pessoas falavam. Duvidou do que ele Sim. era realmente. Eu não entendeu? vou dizer Quem era ele. O, é o laço assim. familiar, mas até todo mundo que tinha. Que eu não vou dizer o laço, né? Mas que tinha o arro, meu arroba na bio nessa época, tirou, sabe, da família. Eu digo, meu Deus, sou uma merda mesmo. Uhum. Calma, é. Camila. Pera, deixa, deixa essa parte passar, que tu vem pra cá. Ainda bem que eu tô aqui Tem na melhor pizza, hora. pizza, E aí… Já vou comer, já vou terminar essa aqui, senão vou esquecer. Ah, posso... Aí, quando tava chegando eles, tinha Pedro. Que Pedro saiu agora, porque foi montar um negócio dele, sabe? Foi abrir um bar. E é tipo assim, as pessoas verem as pessoas saindo do nosso ciclo. E às vezes, quando chega do meio… Cadê essa pessoa? Sumiu? Não, não sou porque eu não vou estar rebatendo é toda Pedro hora. Foi, fio, muito né? Pedro, foi muito importante, né? Que a gente estava quase duas semanas sem comer direito, que a gente não tinha dinheiro nenhum. A gente criava quadro para comer na casa do seguidor. É. De que a gente, ia invadir a cozinha de vocês, porque ninguém sabe, a gente tava passando fome é. mesmo. A gente ficou duas semanas sem nada, nada, nada real. E ele não Natal… Mas esse quadro é bom, né? A gente ia fazer em São Paulo também. <laughs> em São Paulo, a gente comeu na casa. Passa uma semana e dormir na casa do seguidor, só que de, no de tiro, tiro Não, não tinha, hotel. não tinha como. Oi, então, a... Eu tenho um que é, eu tenho um quadro meu que é invadindo a cozinha, ou de, de alguém que é famoso, ou de algum seguidor. Mas daí eu que levo a comida. <laughs> Essa ideia eu já veio, viu? <laughs> já chegar e comer com e o meu seguidor. Como ele vinha ah. de uma família tradicional eu nem queria também estar forçando a barra no lugar e ninguém sabia da gente sabe uhum. e aí a gente ia para casa do povo em busca de, de gravar uma música de um negócio e, e aparecer algumas propostas esse aquele enfim quando chegou no Natal desse cancelamento que tava já sa, eu tava me limpando lá no Youtube, né me limpando, Sim. tipo assim, mostrando o meu melhor do que eu sei fazer, que é mostrar a minha vida uhum. né, que é mostrar quem eu era, de fazer as coisas que eu fazia, e as pessoas de lá, o público de lá não tava tão presente no que tava acontecendo com o Instagram, uhum. e aí ele tava lá no TikTok aí eu comecei a fazer rotina no TikTok que era o que eu fazia Ninguém no meu fazia. Instagram uhum. e eu ele... usava 30 vídeos por dia Sim. Aí o povo começou a se apaixonar pela nossa Caramba, rotina da casa, dias, todos os dias. dias. Era, eu postava de manhã, tipo, de manhã até a noite, aí na madrugada também ficava sem dormir e postava a madrugada inteira. Então, tipo, era de noite, de noite, de noite. A gente ficou praticamente um ano assim, não foi? Ah. Aí eu fiz, ó, como tu é o um bom moço, faz tudo que eu fazia que o pessoal vai se apaixonar. Né? Alguns é. vão me odiar ali nos comentários, mas vão se apaixonar. E eu vou lá pro YouTube e depois a gente se encontra no Instagram. E eu comecei também a mostrar a melhor parte dele que ninguém nem, não conhecia. Que, que eu de Camilo, que as eu fazia que, ele fazia, que ele, ele filmava não eu, eu não via, né? Sim. Porque ele as... filmava de um jeito, é. e você quis filmar um aí outro aí lado, as coisas que, que ele fazia né? Né? com ela, tipo de cuidar dela, as coisas, ele não mostrava, não eu não mostrava. E eu mostrei tudo. Aí foi aí que E foi aí foi aí que foi dando bom e aí quando eu disse, ah, agora eu vou migrar pro Instagram. É, a gente começou, tava migrando pro YouTube, porque a gente precisava de dinheiro, né? E tava dando bom de visualização no TikTok. O YouTube tava andando porque o pessoal queria acabar comigo. Aí tinha um público que gostava do conteúdo, mas aquele que queria acabar. E foi dando isso. Uhum. As pessoas começaram a ver o crescimento, só que as pessoas… Aí eu, todo mundo parou de me seguir, né? Na conta que eu tinha, todo mundo parou de me seguir. Algumas estão voltando agora, outras eu vou dizer Eu entendo, até porque quando as pessoas falam… Tipo assim, as pessoas têm a mania de conhecer você pela boca de outras pessoas. Sim. É, ai, matou o fulano, não sei quem, é de fome. Eu digo, é o gente, perigo. o menino tá aqui, esses meninos estão aqui comigo dois meses em São Paulo, um mês. Como é que esses meninos estão morrendo de fome? Os meninos, tudo cheio, aos braços dos meninos. Aí ah, o povo diz que os meninos estão com fome e o povo acredita, gente. Uhum. Como é isso, hein? Uhum. Pelo amor de Deus, não existe isso, não. Olha, ele tá dando um monte de isso Camila, Camila, o um exame, ninguém entendeu nada, não tem nada. Como é que o povo acredita? Mas na onda, todo mundo foi. Aí eu sofri muito por isso. Uhum. Porque o pessoal dizia que eu destratava ela e que os meninos, os marmanjão, estavam com fome um monstro. Como é que você leva o povo para São Paulo a passar fome? Como é que você trata uma criança dessa de, "Ah, eu sei do meu coração e aí eu conheci Deus", né? Quando eu comecei do zero, era muito Deus, era muita conversa com Deus e aí eu comecei a ter intimidade com Deus. Que é quando você tem intimidade, você pede resposta, Deus responde. Sim. Quando você tem intimidade, você começa a saber das é coisas com mais facilidade. É diferente. é diferente de você só falar de Deus. Uhum. Quando você tem intimidade, você pede resposta. Sim. E aí e eu pedia muita vem. resposta. Quando a resposta vinha, que eu ia, eu acertava de Deus, não sou mais eu. Então tudo agora é Deus, depois vem o meu esforço. Depois vem as minhas dedicação. noites de sono, depois vem a minha dedicação. Mas se Deus não tá na Prioridade. frente, não tem. É Até nas minhas legendas de tudo que eu vou colocar nos meus stories. Ai, tantos milhões nos... Deus, obrigado. Lá em cima, Adeus, Deus. Deus, te dá da glória. Assim. E embaixo, o que eu quero falar. Que ele realmente Deus transformou é, tudo. Ele que fez tudo acontecer. Porque imagina você ser cancelado e do nada tá conseguindo o que eu tô conseguindo fazer Sim. agora. E sabe quando você fala isso é sobre Deus que… Né? que não é uma pessoa é um ser é né? muito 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 uhum. divino uhum. talvez ele só queria isso que você o conhecesse uhum. para transformar a vida de cada um de vocês é só o conhecer uhum. ele dá a oportunidade para que todo mundo o conheça e quando a gente abre o nosso coração as coisas começam a acontecer de fato e que bom também que vocês não desistiram porque acredito quanto que vocês servem nesse momento de exemplo a milhares de pessoas que estão aqui nos assistindo Camila o quanto que a gente acha que a gente nada e morre na praia? Acho que já passou com vocês na cabeça. Muito. Caramba, eu só nada, nada, nada e morro na praia. Nada, nada e morro na praia. Eu, eu, eu falo assim, gente, dá errado vai dar sempre, vai dar quase sempre dá errado. Mas só que Deus fez a gente para dar certo. Né? E o importante é que a gente não desista. E, e, e que bom que você não desistiu. Porque hoje, é. quando você olha lá atrás, hoje, quando você olha lá atrás, caramba, valeu a pena. Aí você imagina que tinha que ser diferente? Não podia ser diferente, tinha que ser exatamente como foi. É e, só vi, e só vive o propósito que suporta o processo, né? É. é. é isso. E foi babado. E, e vocês aí... suportaram esse processo. Suporta até hoje, né? Foi babado. E aí foi começando a mudar tudo e sempre vinha aquela coisinha do que já passou, né? E eu dei, quer saber, mas isso não aconteceu com minha vida. Eu não tenho que ter vergonha de dizer. Uhum. E aí eu comecei a usar esse cancelado ao meu favor. Eu digo, olha, eu tô passando por isso, eu passei por isso, eu não posso. Esconder isso da minha vida. Uhum. Tando que ai, fazer logo uma música aqui. Cancelada. Minha voz horrorosa, mas bota um, né? Um como é que bota aquele ah. <laughs> <Melodime, risos> Bota um <laughs> melodyme aí, o bota feito um, é, um feixe no um clipe. Feito, feito, feito tudo aqui, fala, não. Não. É, é Autotune. Autotune. Ah, ah, e aí dá certo, um monte de <laughs> bacana Fechitura E aí de gravando, gravando Música assim, com essa voz horrorosa Mas a gente conseguiu quase 30 milhões Tem uh -huh. música de 20 milhões De 15, 17 Sim, E aí, caramba, é vamos absorção. lançar música nova, né amiga Todo ah! mundo lá em casa, ninguém canta todo mundo Mas chega, a gente tem é, a gente transforma, é, a gente, em eu, E antes eu queria eu disse, O povo dizia assim, você tem que seguir só um nicho ou você é dançarino, ou ah, você é cantor. Depois, que... você tu... não existe, tudo depois existe. existe. Uhum. Se eu quiser existe. Quanto mais talento, é mais talentos você, você tiver, mais pessoas que não gostam de ver você dançando vai gostar de ver você cantando. É. E, você nos e, e nem só talento, tá é, um amigo. os é. né? empresários são péssimos. Gente, corra, pelo amor ah. de Deus. Ah. Ah. E o pessoal é babado. Paralisa, né? Que a pessoa fique parada naquele lugar. No corra. Você falou dos, dos empresários, empresários, das músicas, das ações. Sim, falando talento. Tem tanta gente tão talentosa. E a gente se pergunta e diz assim, por que essa pessoa não vai? Porque nem sempre a pessoa mais talentosa é a mais esforçada, né? Então, eu não sou o melhor dançarino. Eu não sou o melhor cantor. Eu não sou… Mas o meu esforço, o meu conjunto, me faz chegar a ser um destaque em algumas coisas. Aham. Uhum. Né? A sua persistência, é só né? a, a persistência. A e... persistência, a força de vontade de ter Deus, colocando Deus claro. em prioridade Sim. nas coisas. Porque que ele não tem tanto isso? ele vai pra festa, se ele vai pro que como é que ele diz que tem Deus? As pessoas querem. Tem, tem um jeito de dizer como é que você tem Deus. E, só, e, e eu, eu parei de me explicar. Uhum. Eu parei de justificar. O, o meu momento com Deus é meu momento com Deus. Eu que tenho que entender esse momento. Antes eu queria muito justificar isso. Sim. E eu sei do que, inclusive, até as minhas publicidades eu, eu coloco. Olha, isso aqui é, é. Eu tenho um percentual nisso aqui, meu percentual todo quando eu faço uma promessa destinada à doação se eu mexer em um real eu fico com a consciência pesadíssima uhum. eu já tiro do meu eu digo, pelo amor de Deus uhum. inclusive nessa última que eu fiz eu consegui de doação de, de percentual eu a gente reformou uma casa eu dei dois, dois carros carro. a gente deu 14 celulares Caraca. tudo de uma casa de aposta uhum. que a gente tinha feito e, e meu Deus do céu eu digo Sim. pelo amor de Deus aí eu, tudo aquilo ali foi destinado. Eu acho que eu consegui fazer de doação 2 milhões de reais de Caramba, comissão. Que top. Ainda tem um pouco que vem. Né? Tem agora, eu fiz a moça hoje, fiz 10 que mil. Benção, o pessoal tá... deve ver, assim, 10, 20 mil fazendo doação. Dizer, é ok. Foi tipo uma promessa que eu tinha feito, porque uhum. nem, né? Dependendo do contrato, Meu você tem um valor é a mais. Que tu pegou, com porcentagem, e aí né? eu tudo tem um propósito uhum. na minha vida hoje. Tudo tem que vender o seu Quanto primeiros. mais você cresce, você contribui, mais você continua crescendo. Sim. Você não vai deixar de crescer, crescer contribuir. Contribui. É a mesma coisa. Eu e aí, tenho, ó, aprendemos isso não no método CIS. Sim, eu tenho a tatuagem. Crescer, crescer não, e não, não faz sentido nenhum só pra gente. É, é horrível, gente. Uhum. Quando eu vou numa loja que eu levo o povo, eles sabem, né? Eu vou num lugar comprar roubo pra mim, aí eu olho pra eles <laughs> vai, você vai comprar ele. <laughs> Muitas vezes você nem grava, né? Que é, muitas vezes eu nem, eu nem gravo, tipo assim, óbvio que eu posto as coisas que eu quero postar, porque a gente sabe que muita gente vai assistir. Não é só pelo aplauso das pessoas, mas motiva pessoas também. Sim. O que eu quero fazer, o que eu quero filmar, eu quero. falar é meu, eu tô fazendo, eu vou filmar, eu quero fazer. Eu vou filmar, uhum. e aí, tem o quê? Mas tem a parte que eu não, não dá tempo. Sim. Eu não quero, eu não sinto necessidade. Mas tem a parte que eu vejo a pessoa tá à vontade. Eu tô à vontade, tô com o tempo ali. Ah, deixa eu gravar, tô bonitinho, tão bonitinho, tô fofinho. Motiva tanta gente a fazer. A história que não dá vontade de gravar, uhum. a pessoa só faz. Sim. Né? Eita, fulano, só faz para aparecer. Ai, ah, gente, tá bom, diz isso que é para aparecer. Eu, eu tô numa fase agora que pode deixar falar o que as pessoas piorarem muito eu digo isso dá para me fazer clipe isso aqui dá hum, para me lançar hum, isso aqui. mas você é a pessoa que fica caçando esse tipo de comentário não. assim eu vou mas uma ir... proporção o pessoal chega né quando chega duas três pessoas falando não vou ver o que que é eu não gosto de ler muito comentário não então uhum. não gosto e eu todo mundo lá, você lá lê, em casa você lê, ouro? eu gosto e, e como Ele você é lida péssimo. hoje eu com o hater aí ah, eu amo Amor. Uhum. Hoje você não sem deixa que atingir. Porque não né? dá. Não uhum. dá pra Mas porque... eu gosto Oi, também de ler, mas pra criar distorções é... é... também. Eles estão assistindo agora pra pegar uma frase minha distorcida, pra interpretar de forma errada e dizer que eu sou o caralho, não sei o quê. E a entrevista vai acha, bombar. Exemplo, um monte de gente assistir e eu tô você amando. Você acha que nesse momento é, tem muitos hits lhe acompanhando Não, agora não você errar? Agora tem, tem muitos carregadinhos aqui assistindo. É. é o público beija. Um beija pra gente esses conquistou. carregadinhos de é. milhões. É Muita gente. Meu Deus, tô até surpreso com é, carregadinhos é é. E é carregadinho de coisa boa, né? Porque é. a palavra carregado… Quando Também. Palavra. Também. <laughs> Porque eu não sou perfeita. E é. o carregado é nos dois sentidos. Porque eu que com a córnea estressada. Carregado. É. É carregado ou positivamente, positivamente ou negativamente. <laughs> tu não tem esse negócio de ser só boa. Ou carregado de tem coisas como. boas ou carregado de estresse? Ah, de é. É tem dia que você acorda virada com um babado lá pra lua. Verdade. Então tem dia Ninguém que eu é acordo. Então, hoje eu acordei estressada, eu sou assim. <laughs> tu não. Porque o povo tem essa mania horrorosa de ter que achar que você é perfeito. Sim. Errou. Meu Deus, como ele. Perfeito é só Deus, né? Aí você vai ver a vida da pessoa. Ela não é. Meu Deus do céu. <laughs> Exatamente. E o hater sabe que quando ele comenta, ele tá, ele tá sendo imperfeito ali, uhum. totalmente. Ele tá ali uhum. <laughs> colocando o maior defeito que ele tem pra fora, que uhum. é, é falar mal de alguém. Pô. Sim. Isso né, é verdade. É, é cruel demais. E Mas quando. O... Você falou aí que dá música? E quando vem música nova? Ai, é porque assim, é, o povo que chega na minha turma, cada um chega com um defeito muito grande, né, Hi, Marcele? Talarica, tá safada. <laughs> e ela tem essa mania horrorosa de, de pegar o bofre. Ela gosta muito de bofe, ela vai apanhar, já ela vai ficar careca. E aí a gente fez a música talarica, começamos a gravar o clipe e vamos terminar. E não, essa mas semana. espera, talarica, tá porque ela pega. É, pega os mais casados mesmo. Já pegou o ex de Camila. O bofe de Dailane, o bofe de Dani. Né? Pega mesmo, oh, é? Olha, ela bebendo ali como um... E né ela, ó. Ela tá nem aí. Vem né? cá, mulher. Dá um oi aqui Quem pro povo. Quem já chamar ela? Cá. A Talarica. A Talarica não, a Rai, né? <laughs> Gente, que babado. Mas eu? Oi, então, mas já teve algum beijo de faço. briga, não? Ainda não, porque, né? Ela começa pegando os da turma. Aí eu vou atrapalhando as brigas. Mas quando ela pega um casado no meio da rua... Calma. É peia, viu? Conta ah. essa história aí, pelo amor de Deus. Primeiro eu faço amizade com a... Mulher, né? Deixa tem eu coisa? ver se eu tenho uma música. E aproveitar. aí, depois... E você... é o Trisal depois. Aí depois você pega. Não, depois ela fica com raiva, eu fico com ele. Ó! Oh. <laughs> Camila, tu esconde. <laughs> esconda... <Eu risos> esconda... <Eu risos> esconda... <laughs> tu esconde! <risos> tu <risos> esconde. Tu é, esconde. Eu não quero nem que o pretinho venha nos estudos. Olha, <laughs> deixa eu botar aqui, ó. Deixa eu botar a música aqui pra vocês ouvirem um trechinho. Aproveitar, né, que tem um monte de gente assistindo mas aí. Mas deixa eu te perguntar. A, a, a música ainda não saiu, não? Não, não. já saiu. Tá liberada. Então, mas aí, por exemplo, se a gente colocar, vai pegar direito autoral, né? Então tem que colocar um pouquinho mais distante? Um pouquinho mais distante. Ah, então não bota, não. Porque senão pega direito autoral e aí can -é, cancela o, é. o EP, é né? Cai o EP. É a gente canta. É, canta, vem! Canta! É, tá ah, tá canta! Bota de, de fundo! Uh, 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 canta, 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 canta! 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 Bota de fundo, vai! Bota de fundo e vamos, todo mundo! É que ganha. Assim tá de boa? Nathan. Deixa eu ver o áudio, Dá, moço, pra botar, se atrapalhar, diga que eu tiro. Vai, vai. Eu vou sentar naquele cara. Eu vou. Aí vem, ó. É que bofi comprometido tem um gosto viciante. Pra tu, eu sou tua amiguinha. Pra teu boy, eu sou amante. Tá repreendendo? Fala, talarica, tá? Fala, Que tá, eu, tá, tá, eu vou, eu vou sentando, sentando pro teu macho, macho fingindo ser, ser tua amiga. Me tá vendo, amor? <laughs> Gente! Sabe o que é o pior? É que a história é ruim, mas a música é muito, é muito boa. boa! É boa, é verdade. A história é A história é horrível, A gente. história é terrível. Pera aí, mas a música não, é boa mas, demais. Mas, mas, mas vamos lá. A história quantas da letra talaricas. É. Quantas, eu e ele que a gente escreve. Quantas Botado. talaricas não existem? Obrigada, Victor. Gente, quantas? Euro, o euro é babado, viu? A gente tá escrevendo. <laughs> mas, mas, mas me tirei uma dúvida. É, é, tem muita talarica mesmo, vocês estão um representando. Um monte, amiga, um monte. É. Mas você sabe disso. A Marília Mendonça representava as amantes? As amantes... E nós as salaricas. Nunca vai casar. Representa as salaricas. Amante nunca vai ter lá. E as amantes estão tendo lá. Então, é casando. As <laughs> é. Mas vem cá, mas você sabe que, que isso pra você é um, é um peso, é um preço muito alto que você paga em assumir isso, né? Mas é é a partir do momento que você entra. Que você entra em outro relacionamento, você sabe que. que não, é não muito... quero relacionamento, não, só quero os deles mesmo, eu rolo assim e depois pronto, eles arrumam outro. Ah. Elas, né? Arruma outro. Ela sabe dividir o pão, é babadeira, viu? Ela difere é diferente essa menina. E o, e o, e o, e o frango. Ah. Mas não dê que a bom Espera esperar na esquina E você tem medo, você poder... tem medo, camininha? Aí eu faço eu... amizade com ela. Eu prefiro a amizade do que os bofos. Os bofos dá pra pessoa encontrar um ali. Então, velha, mas quando tá você encontrar velha. o boy, você vai apresentar? Apresento pra ela pegar. Não, porque se o bofe pega ela, ah, o ah, erro ah, não é dela, é o bofe é, que não é confiável. É, né? uhum. porque eu tento, ele é casado, eu não quer. Oh, né? Quando eu tento e ele não dá a bola, aí tá certo. É, né, perfeito. Papai. Se ele dá bola, quando não eu tento, presta. ele não é uma então eu vou fazer o quê? Vamos lá e pega tem... ele. Não, mas presta você... também, não presta também, não preste também, não. Mas se você tem, por exemplo, você se torna muito amiga da esposa, da... você se torna muito amiga da namorada, né? Você se... é, Muita também. amiga da mulher. E daí ela de repente pega o seu celular e vê as suas mensagens com ele. Uhum. Ups. Aí você não fica medo de levar uma surra. É, não. Só se vive uma ah. vez, amigo. Só se vive uma vez. Ei, tu tem pai, que tatuar pai. isso? Vai. Você bater também? Ah. <laughs> Entendeu? De... Gente, eu tô eu chocada. Tô chocada. É, tu DVD esconde Bota Carlinhos? Isso. Não, tá repreendido. Tu depois eu o esconde real. Tá trazendo aqui. Não, tá repreendido. Vou deixar ele lá mesmo. Ai, meu Mas Deus. Deus é Mas e aí? Aí a música. Aí vai indo. a gente vindo. começou a gravar o clipe. Só que aí a gente tá vendo pra. Algumas coisas aí. E um essa pouquinho. agora o tema é qual? Tem um tema assim também? Tipo essa aqui. Não que... é essa Ah, é essa mesmo é que essa. vai sair. Ah, tudo. Amei. Gente, pois solta pra já, porque tá muito bom. A gente já soltou o áudio, aí pegaram o áudio e o áudio tá quase com meio milhão. Acho que faz o quê? Uma semana que a gente soltou, uhum. cinco dias mais em outro canal aí. Uhum. E vai, deixa eu andar. então fazendo um E o bom que são histórias TikTok, reais, né? Tipo é... uma história de alguém uhum. que faz parte do mesmo núcleo. Daqui a é pouco vem a Camilinha, que não gosta. Ela da... já fez também. Ela gosta de ser Telarica, que... mas gosta da amizade. Já fala sobre a amizade. Uhum. Ela perdeu o BOF, ela fez uma comigo. Não foi que eu tô livre. A já se livra ah. e faz uma música. Tudo tem motivo de fazer alguma coisa. Gente, olha. É, tá com 20 milhões. A música da Camila sozinha, viu? É, Caramba. E, a, e, e essa música da Camila fala sobre. É que ela tá livre do boy que vai curtir a vida. Ai. Eu tô livre e vai curtir a minha vida. Hoje minha traque vai mandar pra beber. Ai. O que é feio, meu Deus do céu. E hoje a Camila tá livre mesmo, né? Vocês tá. viram aqui que temos uma. Da plateia aqui que sabe todas sabe as músicas. Tudo, sabe tudo? É uma todas. carregadinha. Oficial. Ela sabe todas as músicas. Amei. Arrasou. Essa é carregadona, viu? Ela sabe é? tudo, é. é poderosa. É. Ó, amei. Já já a gente volta com muito mais assuntos: pergunta suspense, bate-bola, pergunta da plateia e muito mais. Só que agora, pessoal de casa, chegou a oportunidade de você que está aí nos assistindo ganhar um carro zero quilômetros. Isso mesmo. Você tem a opção. E se não quiser o carro cadê o telão aqui da Mastercard, a nossa parceira. Se você não quiser o carro, você pode ter a opção de querer ter o valor do dinheiro Sim. com 80 mil reais, né, Camila? É isso aí, gente. E não é só o carro, né? É os dois iPhones também. Então, ó, na quarta que vem, dia 10 de maio, vai ser o sorteio para duas pessoas, né? De um iPhone e de um iPhone, dois iPhones. E no, na quarta, dia 31 de maio, será o do carro. Então, tipo assim, você já paga 9,90 e você tá participando de todos, entendeu? Então, tipo, não ganhou no celular, você ainda pode ganhar no do carro, não é isso? Isso mesmo. Eu quero saber, todo mundo da plateia tem iPhone ou não? Não. É. Não. Imagina, você que está aí nos assistindo <laughs> através de um celular que talvez tá chiando, você tá louco para jogar esse celular fora, você também vai ter a oportunidade de ter esse iPhone por Sim. apenas de R$ Agora outra coisa. Aí, Ai, Lucas, ajuda, eu ganhei. Né? Ainda ajuda a Casa de McDonald's, que é uma no, casa né, que crianças, trata crianças com câncer, câncer, pacientes de crianças com câncer. Essa casa fica no Rio de Janeiro, então essa é empresa, é uma empresa muito séria, gente. A Mastercap, tá? Não tem erro, é uma empresa legalizada e é outra isso. coisa. Amiga, você ganhou o iPhone e você também tá concorrendo ao carro. Só que o sorteio do iPhone vai ser mais rápido do que o carro. Sim, é isso. É isso, gente. Então, ó, participa, é só apontar aí para esse QR Code que tá na tela, tá? E participar, a gente aceita, né? E o melhor que dinheiro, a gente aceita tudo. todas as formas de pagamento. O que é que você faz com R$ 9,90? Ai Lucas, mas eu não sei se você acredita, não sei se isso é verdade. Gente, esse carro é para alguém. E a gente é quer presentear para algum de vocês que tá aqui nos assistindo. O QR Code tá na tela por apenas R$ 9,90. É você pode comprar quantos você quiser, pode né? Pode ser a sua oportunidade, né? Então Agora, não perde, não. além de ter iPhone, tem um carrão ou o valor do prêmio do carro. Sim, é isso. Bom demais. E chegou a hora, a produção, daquele momento que a gente suspense? ama. Suspense? Deixa eu perguntar uma coisa antes? Não, não é suspense não agora. Ah, tá. As perguntas antes. É porque eu Euro tava aqui e eu queria perguntar por que que vocês são ex? Eita por que, que, que vocês não voltam? Vem de novo. Por que que... Peraí. Vai, vai ficar... Peraí. Peraí, vem aqui, Euro, que eu quero entender. <laughs> vem aqui, Euro. Vem aqui. Ei, vem aqui, que eu quero entender. Porque é o seguinte, vocês são parceiros. Vocês se ajudaram, vocês estão desde o início. Porque agora é só empre... é, trabalho e tem emprego. Agora é já... só trabalho, é, gente. É. Mas não pode agora colocar que o trabalho negócio em primeiro ficou lugar, bom? assim. Vocês beberam água suja, não vai beber água limpa Vou junto? Posso dar mais pois água, é. porque agora ficou melhor. Você só quer água, ou você quer outra coisa? Energético, café? É, tem Red Bull, tem? Tem, tem energético, tá, não moço, tem? Red Bull com gel... Tem? Tem energético, não tem? Trazer tem, tem energético. Um baixo aí de babado oh, pra mim, pode, Red. Bull. só podem beber da água de vocês, quem passou cedo com vocês um dia. Então agora é a hora. No momento de vocês saberem que tudo valeu a pena. A gente tá melhor, não tá, Aí? Não é a senhora que fala todo dia, mas a história aqui tá melhor? E jogou, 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 jogou. Não é tu que fala? Então sustenta! <laughs> é, é casos de família! Sustenta! Oeiro, já que o Elton não quer contar, conta. Qual é o problema de hoje vocês não estarem juntos diante de tudo isso que tá acontecendo na vida de vocês? É Se mentir, eu digo. Tudo, né? Né? Se mentir, eu digo. <laughs> Tô comendo que com fala aí. Ah, blá! Ah, blá! Ah, blá, ah, blá! Ah, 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 não, a gente, a gente. Melhor assim. É, ficou melhor assim. Só que assim, não deu mais tempo pra parar pra gente ter um momento nosso, né? Me. De conversar e de se resolver. Isso é energético, amigo. É energético. É que é duas personalidades muito fortes, né? E às vezes eu quero as coisas do meu jeito, ele quer do dele. Então. Como você quer, ele é, é complicado. Aí envolve Sim. tudo. A gente trabalha junto. Só que ficou realmente depois que a gente, a gente decidiu, anunciou que a gente ia ficar só sendo amigo. E aí o combinado era dormir cada um em uma cama. Hum. Mas é porque aqui só tem essa cama. Não. E lá lugar, na época tinha uma cama e um colchão, mas aqui tudo bem. Mas aí... A gente decidiu que ia ser assim. Aí no primeiro dia, ai, não tô conseguindo dormir, não, que eu tô acostumada, assim. Aí foi pra cama. Ah, okay. gente. Só que de vez em quando, de noite, uma perna fica subindo em mim, um ah. braço, passa e... na minha cabeça. E... A pessoa dormindo, a pessoa não lembra? Não. Total. Braço, perna, é normal. Olha, é, gente. É, mas no dia que eu botei minha perna em cima dele sem querer, ele lembrou, né? Ah! Eita, pode hablar, pode hablar. Gente, eu tô amor desse babado. Eu tô Agora a me tira uma dúvida babado. Tá, eu um babado. Agora é, eu me tira é uma dúvida não, que eu quero não, não, saber. Não é, vocês podem ficar com outras pessoas ou não é permitido entre vocês? <laughs> ele quis. <laughs> <laughs> ah, é. O ciúme rola solto, ciúme. como é que é? Não me... falar, eu falo. Se não falar, um é. eu, é. eu, eu falo. É da plateia. Que isso? Eu sou ciúme de você. Ciúmes de você. Ciúme de você. Eu não sou ciumento. <laughs> sou? Não é. Aí tu não é, não. Tu não era, não. Eu era. Eu acho o Eiro com mais cara de ciumento que o Ítalo. Gente, ele é babadeiro. E tu? <laughs> eu não posso fazer assim, ó. Olhar pra ninguém. E quando chega a carne nova, uns bofinhos novos, que tu uhum. já fica nervoso querendo que o povo vaze. E quando chega as novinhas? E quando chega o novinho? Quando chega as novinhas. Eu tô engraçado. É né? assim, ó. Amiga, é um roupa suja, literalmente. Não, assim, eu foda. tô. Eu, a gente. Menos de um mês eles voltem. Joguei. Ah, aposta, bem aposta. Quando vem, quando vem as carnes novas na área, ele, aí ele você fica com ciúme. Não é? Não. Fica não? Oh meu Deus, eu não. Sim, Cassi. Até para mim no Olha. banheiro, numa festa tem no banheiro, ele quer ir atrás e vai ter que tá estar se mijando na mesma vai, hora. É sim. Agora produção, levanta o suspense aí para me fazer uma pergunta. Meu pra eles Deus. Dois. Ah, Tô passando mal. <laughs> eu quero saber. Se o motivo dessa separação de, de ambos não, não estarem mais juntos, é porque já houve traição entre vocês. <laughs> Fala que vai! <babado. risos> <laughs> Renata, responde aí. <laughs> vem cá, Renata! Vem cá, Renata! A gente não falou com o Renata ainda. Renata não guardou suspense nenhum. Ridícula. Ela, ela, ela só aqui. tá... O que, que aconteceu? Quem botou chifre em quem? Diga aí. Vira pra cá, Renata. Bota aquele negócio no pra Vem aqui pra mamãe, chega. Ah. Ah. É que todo mundo lá em casa me chama de mamãe mesmo. <laughs> fala aqui pra povo. Quem botou chifre em quem? Mamãe não botou o chifre em papai, não. Quem foi? Ninguém. Renata, oh. <laughs> Renata tu conta, Renata. Que fala tu verdade, é verdadeira, Renata, viu? Verdade. Papai, fez... papai deu na mamãe. Papai então aí, ainda. Não, mas quem botou o chifre em quem? Diga aí. Vocês não estão separados? Então, mas quem botou o chifre em quem? Diga. Pode dizer. Ninguém. Vai, mulher, fala onde disse que botou o chifre ali. Nossa, eu, falo, eu vou ficar em segredo. <laughs> ela eu tá com é medo tu, deles brigarem. Não é tu que vê ela falando com os bofe no, no WhatsApp? Ah! Que ela fica lá. É que tanto de boi no seu atizado. Tá bom, Renato Farça, e... tá não. não. Ele não já botou esse filme? Tu não vai dizer, não? Ah, foi uma vez. E o Ida ela já botou ah. no eu, não? Não. Ah, essa risada e, e, foi, essa rodando, risada foi estranha. É, essa risada não, né? foi malena. Diga minha mãe é uma santa. Minha mãe é uma santinha. Ah. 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 Diga eu sou igual a minha mãe. Eu sou igual a minha mãe que pega todos. Renata. Ah. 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 Maravilhosa Renata. Com a risada de mamãe foi. Acabo não. Pois diga aí o que mamãe é mais aqui. Mamãe é bonita e gostosa. Ah. <laughs> <laughs> Renata, Renata, mamãe e papai cuidam de vocês muito bem. Cuida. Cuida? E você quer que papai e mamãe volte? Queria, né? Mas, ah. quer. Mas Renata, já ajeitou algum bofe ah, para mamãe? Viro, vou, Mas mamãe não quer voltar para ele. É difícil, Mas já, tentar, já ajeitou assim. algum bofe pra mamãe ou não? Eu vou ajeitar pra ela hoje. <laughs> tá vendo como tu é, Renan? Tá vendo isso, Justamente você não quer. Tem voltas Deixa uma mensagem aí pro povo. O que, é que você acha desse babado todo? Quem tiver uns boizinhos solteiros, arrume pra ela. É, né? <risos> <risos> oh, <meu irmão. risos> Tô sabendo que vai ter sua festa, Renata? Mês que vem vai Tô ser Tô sabendo que vai a ter um festa? C... João da cabulosa, né? Tu pediu que banda, mamãe? Calcinha preta. Ai meu Deus do mundo, que coisa melhor. Ela cortou no... todas. É tudo. Ela sabe tudo. Renata, e eu vi todas, e não nada. Não passa agenda para nós. Renata, parece mágica Cando vai sair mãe? Tem um vergonha. Só um pouco. <laughs> Mas só um pouco para mamãe. Eu faço tudo do por você. Renata é alucinata, você. Gente, oi, é a banda oi, que eu mais amo oi, na ele vida morreu. que calcinha preta. Posso filha pra sair esse Gogo? Um pois vamos, vamos! Você chamar nós vamos, hein? Oi, Talo. É a banda que eu mais amo, eu sou Sério? mais fã eu Calcinha Preta. Oi, eu tu vai convidar eles pra tua festa? Vou. Aê! é né? <laughs> que eu sou fã da Calcinha Preta, né? <laughs> Canta uma pro Lucas, então? Uma, Canta pra, aí, pra, eu pra mim, eu sou muito fã que, fã! que música! Do calcinho da preta. Eu sei todas, viu, Renata? Todas, se imaginar, eu sei. Canta! Um vergonha. Começa a luta é pra lá. Renata. Eu, canta, canta, canta. Ó, oh, a plateia canta. vai ajudar que essa ajudo, é fácil. Pai. E ela vai cantar com a gente. Eu achei um, um cobertor E contei um novo amor. <risos> <risos> e que nunca <laughs> deixa o frio. Tomar conta, conta de mim. mim. Que maravilha, velho. É muito, é, muito, é muito bacana, né? Eu acho que deve passar um filme que, além de vocês hoje estarem realizando os sonhos de vocês, ter a oportunidade de realizar como da Renata, como de tanta gente que tá aqui, né? É, é de fato mudar não só a sua vida, como a vida dessas pessoas. Então né? virou é. um canal de bênçãos, na mão de Deus, Sim, né? Ele exatamente. transforma a vida de todo mundo que tá. Por exemplo, a Renata, como que é a condição dela, assim, na família, dos pais? Ela vem de uma família muito humilde também? É, é. Renata. Eu conheci Renata, porque o pessoal já gravava Renata, né? Só que quando ela foi lá para casa, ela precisava entender que ela não tava ali só por gravação. É tanto que passei uns dois meses cuidando dela, porque quando ela chegou na minha vida foi de um jeito meio bagunçado, né? A moça chegou só lá assim, e fez. Né? É, ó, ela tá aqui na sua mão, ela queria passar um dia com você. Ah, tá bom. Tu vai pro hotel? Ela disse, não, eu vou embora. Eu tava em Cajazeiras. E a moça foi para João Pessoa. Só que ela não era acostumada comigo. E eu achei que a, e a moça ia estar tá lá com ela, né? E Renata tinha um celular dela, uns contato dela, um pessoal que pedia vídeo, foto, e ela por inocência às vezes mandava as coisas que o pessoal pedia, né? E aí eu comecei a ver que tinha muita coisa errada. Ela tinha um nódulo na cabeça, que quando eu cheguei, o pessoal achava que era o fim do mundo aquele nódulo. Aí quando eu, que passou tudo, né, que eu não vou falar dessa moça, nem de ninguém, que eu dessa moça que eu ia esquecer tudo que aconteceu, tudo que eu soube, né? Só aconteceu, não vai mudar nada eu expor o que aconteceu com ela o que fizeram com ela não vai me fazer um herói dizer que você acabou que você fez isso não vai não o que vai me fazer uhum. bem é eu fazer diferente com ela a partir de agora e aí tá até um esses dias me ligaram que eu sou troquei de número né que aí vazaram o meu número e ela recebe um, um, um auxílio e o pessoal da família precisa né e aí ela tem, a gente tem que voltar, eu vou ter que voltar para lá pra resolver essas questões também. Que de três uhum. em três meses, ela tem que estar tá lá pra ver que é ela. Eu vou até ver um jeito, como é que consegue fazer. Não sei como é que vai poder, pra, uhum. porque nem sempre a gente tá lá. E tipo, lá, eles estão precisando agora. Aí eu pedi pra menina ontem, dizer, vê lá o que é que tá precisando, a gente manda, até ir resolver. Aí ficou de me mandar de hoje para amanhã. Quem cuidava dela é o, o vô dela, né? o vô dela é bem... E o vô dela já é de idade, de idade a, a tem irmã o vô... também. Ah, entendi. É do mesmo jeitinho uhum. que ela, as duas, Especial. e as duas têm filho. E aí, acabaram que fizeram um monte de coisa com o Renato e gravaram, sabe? Hum. Coisa assim que, meu Deus do céu, é complicado. E aí, quando ela decidiu voltar, que eu disse, olha, quando ela... eu quero ir embora, eu fiz, vou fazer diferente com ela, não vou amarrar ela aqui. Eu mandei ela embora. quando ela chegou em casa, ela começou a expressar tudo pelo WhatsApp, como ela é acostumada a fazer. E ela dizendo que estava com saudade, só que aí eu fui deixando ela no tempo dela, eu ia buscar de dia, deixava de noite, só que depois ela não quis mais ir embora. E a família. Como o avô é muita complicação, e ela é em casa, ela vai pro meio do mundo e só volta de manhã. Uhum. E aí o avô dela fez: e um... cabueca, não é? Renata <laughs> ali ali queimando ao vivo aqui pra milhões de pessoas, viu? Como é que você sabe dos meus segredos? <laughs> aí eu peguei ela e depois a gente não se largou. Já vai fazer uns seis meses que ela tá comigo. A família fez, a fez, cirurgia fez a da cirurgia da, da cabeça. Da cabeça. Ai, Não era nada, fez 26 todos os anos. anos, Não era 26. nada. Glória Não era de nada. De agora tá isso. passando glória pelo psicólogo. É Tirou todos os dentes, né? Tirou todos os dentes. Agora ela Jura. terminou de tirar os dentes que estavam tudo estragado agora. Uh -huh. Aí vai fazer a moldagem dos dentinhos dela, né, Renata? Exatamente. Uh -huh. vai o ficar Re... bonita. Vai arrumar uns um boizinhos. <laughs> <laughs> oh, Renata, qual que, é seu... qual que é o seu sonho hoje? Quer assim, é que você ter? O T. Oi? O T. Qual é o teu sonho? Arrumar um bofe. A Renata só fala em bofe, viu? Só. É verdade. A Renata tá danada, só fala em bofe. Qual é o teu sonho, Renata? Qual é o teu sonho, falou mãe? Não vai me tirar do tempo na entrevista, não, viu, Renata? Ui! Renato! qual é o seu sonho? Diga. Ah, é tu que diz. O sonho tem ter um carrão, uma casona, uma copecinha? Um pensinho. carro e uma casa pra vai. dar a senhora de presente Oxi. Ah, <laughs> coisa linda tu quer morar sozinha? não, morar com a senhora não. o resto da vida, Sim. tu ama a mamãe? claro muito? Vou vai me dar ah. um beijo bem grande ai ah, eu... gente, uma salva de palmas <laughs> o pessoal de casa também pode aplaudir que coisa linda é hoje ela, que linda. Ela é o Renatinho muito... mesmo ela chegou lá, ela nem interagia A Renatinha veio toda safadinha, assim, shortinho, botou um meião. Ela veio... Ela veio podcast no... da minha mãe. É. Ela Sim. veio... Eu acho que ela já veio já pensando em arrumar um ah, boy. Não, com certeza. E, e, e no estúdio tem boy aqui, Renato. Você viu que tem Aí. uns boys solteiros aqui? Ali, boys, não, é claro, da da olha ali, olha ali. Você viu que tem uns boys, Olha ali, olha ali. Aquilo ali, aquilo ali, Que tava ali, olhando pra câmera ali, ó. Você viu que tem... Ele é solteiro. Vem pra senhora. Não, escuta. Pegava... Vai a com o Sérgio Olha o barman, ó. Oh. Tá o oh, barman. Vai confundindo oh. as coisas. Vai vir. confundindo as é. coisas, né? A senhora é. tá, tá se confundindo. Eu? É. Não se faça de som, sabe? Tá bom. Ai, eu sei dos seus segredos. Vai dizer? Vou não. Ó, se contar, papai briga. Chama atenção. Achei um segredo só nós, né? É. Conta aí, Renato Não, não pode falar. Tu conta quando tá comigo. É noidada de piriguete. <risos> <risos> Ô, gente, que delícia, tá né? Vai. Eu falo assim, Camila, como é gostoso a gente poder ouvir histórias como essa. Que são Sim. histórias inspiradoras, né? Histórias que fazem com que a gente reflita. Que quando a gente ensina na vida, a gente possa trazer também os nossos com a gente, né? Eu acho que Mas... isso... Deus nunca vai deixar de abençoar quem lembra dos próximos. que assim, não podcast, eu digo, posso levar meu povo comigo? Tá na mesma Ai, que hora que você Aí eu disse, Italo, tem alguém que você quer colocar pra você poder vir? Aí Lucas tem... Tem ABC de menino. Foi umas 20 <laughs> pessoas. eles vão tá falar bebendo. muito merda aqui. É. Eu pensei, já mudar de endereço de novo, pode? Porque é. nem acabei. Tanta gente que ele queria que fizesse parte desse momento tão lindo tão bonito. Pois, na, pois vê, as portas estão abertas. Pode voltar quando quiser e trazer quem você quiser, tá? Sempre. É isso. E é agora, humor, cara, chegou aquele momento que a gente ama. Eita, vai, foi, foi, não, como a não é maneira? pergunta suspense Eu ainda. Vou. É o hum, momento da um plateia. Produção, aquela vai música que a gente ama. Vamos à primeira pergunta da plateia. Ah... Tá, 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 natinha, dá um beijinho aqui, meu amor. O quê, cara? Um beijinho, <laughs> <vim>, véi. <laughs> eu sou gostosinho. Dá um beijinho. Eu dá um beijo na também Camila quero. também, eu ó. Viçoe, viu? Tô também... de bom pra você. Olha que beijar, não, viu? Até tem pergunta? E vamos à primeira pergunta, né, Oi, Cão? Tem ah, ah, lógico que você teria, né, gente? Ela soube todas as músicas, ela teria. Vem aqui, ó, amiga. Tu não um me complica carregadinha, pelo amor <laughs> de Deus. Vamos saber é se ela é carregada agora. Você vai eu falar o seu engraçado. nome e de onde você é, tá, minha gostosa? Fica à vontade. Prazer. Tudo bom? Meu nome é Mariane. E não é realmente uma pergunta, é mais te agradecer, porque em um dos momentos mais difíceis da minha vida, que eu tava tendo crise de ansiedade, quando você conheceu Deus, você conseguiu transmitir aquilo pra mim. Então, através dos seus stories, eu sabe eu comecei Ai. a trabalhar eu trabalho com a China né tenho dois, duas crianças pequena e através daquilo que foi me dando força para continuar porque eu já não tinha mais então eu só quero agradecer do fundo do meu coração mesmo eu amo você Ai, obrigada. vai dar um abraço vai, nele, pode dar um abraço dele vai lá coisa é linda da manhã <laughs> lá para casa comer macarronada hum. comigo viu <risos> <risos> é. Vamos terminar aqui, tá bom? Eu quero, eu, eu quero, quero, eu, quero, eu, quero, eu, quero <laughs> eu quero, eu quero. Ai, que e Esse é o momento que a pessoa, além de estar tá aqui no pod, vai ter a oportunidade de estar tá com alguém que ela ama, que ela admira, É Muito legal. E tá pertinho, sabe? Acompanhando. Muito bom. Uhum. Hum. Muito legal. Meu Deus, eu chorei tanto hoje, meu Deus. Tem, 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 tem. tem mais perguntas? Ah. sim? Cara, com certeza. Quem? Você? Para o Euro e para ele. Ei, A... tu é. vai acabar com minha raça, né? É aí, <laughs> ah, seu Ó, nome. Fala de onde você é maravilhoso. E Jefferson, Jefferson, eu sou de Natal. Aê. Eu queria fazer uma pergunta pro Euro e pra, pro Ítalo. O que é que tá impedindo vocês de dar um beijo agora aqui na frente de todo mundo? <laughs> gente, eu gosto de plateia assim, você viu? Eu, gente, essa plateia tá dando. Ninguém combinou nada, viu? O selinho de amigo, sim. Beija! Beija! Beijo, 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 beijo. Beija! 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 Um beijinho, querido. Che... amigo. Você. Ah! Ei, não, peraí. Eu, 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 o pessoal de casa não viu porque foi de costas. Tem que ser assim. Tem que virar, tem que virar ah, de, de, um. de ladinho. Mais um. De ladinho, de ladinho. Mais um. Mais um. Não! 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 não. Mais outro que o pessoal de casa. Dá, dá, dá. Eu <laughs> amei, arrasou. <raça. risos> Essa oh. plateia tá demais, viu, Essa menina? Essa plateia tá demais. Labadeiro, você pega lá fora. <risos> <risos> Ninguém combinou nada, viu, Itala? A gente é? tem comportadinho. A gente, gente comportadinho. achei chiquérrimo. Ô, amiga, você tem noção? É, que é um casal que é gay, que é homossexual, tá beijando aqui pra não sei quantas milhões de pessoas, né? O quanto que isso hoje é possível e gostoso a gente poder beijar quem a gente ama, beijar quem a gente quer por perto, né? Beijar quem a gente quer compartilhar simplesmente a vida, como todo mundo quer compartilhar a vida com alguém, Sim. independente de qualquer. Gênero, qualquer sexualidade, qualquer cor, qualquer raça, como é gostoso. eu Acho que, que nesse momento, agora, como outros tabus também que eu quebrei muito junto com meu marido, como outros casais também do meio, como é gostoso isso, né? Então, você sente também que quando você tá com o euro, você fica mais forte assim, porque você sente que é, é mais muita representatividade, né, amigo? É, é uma classe que já é tão diminuída e a gente conseguir chegar aqui. Não por assim, o beijo dele ser bom que é uma delícia, mas por estar aqui <laughs> no momento como esse, justamente, daí esse selinho é muito importante, sabe? Uhum. É, para as pessoas entenderem que é comum, que cada vez vai ficando mais comum e que tem pessoas que se gostam, para as pessoas quebrando esse tabu e ensinar também a quem tá chegando agora, quem vai amadurecendo, que isso não é coisa de outro mundo, é coisa Sim. do nosso mundo que existe, que é real e que eles vão se debater com isso. A gente já sofre tanto, né? E, meu Deus, o espaço que a gente tá conseguindo agora fazer isso é surreal. É, é muito como bom. você falou, é muita representatividade, é né, cara? Dar voz, Sim. né? É poder dar voz, é poder também saber que, que não existe nada diferente. Somos todos iguais, que o que existe é só a missão diferente. Cada um tem a sua. É isso. Chegou um momento que eu, meu que Deus, eu, que eu talvez... Meu Deus, tanto momento é esse. Do... <laughs> eu tenho uma pergunta do povo de casa, que eles me mandaram ah, muito. Ah, ótimo. De Chama, que depois eu vou nessa. O né? que que acontece? O pessoal perguntou assim, ó... Por que que ontem, na festa que você fez… Eita peste, olha lá, vem, vem, tá lá. A lá. Você postou uma foto com a Lara. Aham. Uhum. E <laughs> só, ela não te seguiu, você não seguiu ela, não postou história, sumiu segui e ela. tal. Eu segui ela. É assim, eu eu já tinha ido em algumas festas com a Lara, com a Tainá. E quando aconteceu tudo, as meninas pararam de me seguir nas redes sociais. Mas não foi só elas que me pararam, mas na minha outra conta. Então ela não me seguia nessa conta, né… E na minha outra conta, uma galera parou de seguir pelas coisas que estavam vendo e todo mundo Sim. acreditava, porque uhum. ninguém estava comigo lá para uhum. saber se aquilo aconteceu. Então as pessoas acreditavam pelo que a massa estava dizendo. E aí eu super entendi. Não foram desumanos para parar de seguir. Foi uma onda que aconteceu e passou, me fortificou, fez eu estar aqui hoje conversando com vocês nesse podcast. Uhum. Ah, e, meu Deus, gente, eu assisti uhum. vocês ano passado uhum. e eu dizia: eu vou estar tá lá um dia. E você veio. A terceira eu temporada tá da também, é, é, foi babadeira também, que também. Foi muito foi. especial. E olha aí como é persistir, faz a gente chegar, uhum. né? E aí, chegou na festa ontem, eu queria assistir o show dela, porque independente que ela me seguisse ou não, eu gosto do trabalho dela, eu queria ver ela lá, arrasando, fazendo aquele quadradinho, arrasando com tudo. Só que eu esperava que, nesse momento, a gente realmente tivesse. ela entendesse tudo que aconteceu. Mas aí eu fui lá, não, não falei outro assunto, né? Eu tinha seguido ela assim que eu contratei. Ela foi fazer o trabalho dela, fez muito bem feito o trabalho dela, postei a foto. Eu, pra mim, ela já tava me seguindo quando eu tinha chegado na festa, eu juro. E aí eu tinha seguido, não ah, sabia tu não, tinha não visto. Aí quando saiu ah. nas páginas hoje, aí eu digo, ah, ela não seguiu, aí eu fui ver que ela realmente não tinha nem seguido. Uhum. E eu fui naquelas minhas solicitações de verificados e eu vi que ela não tinha. Aí eu também retribuí, que hoje eu gosto de acompanhar pessoas, mas eu também tenho esse negócio, que eu gosto de acompanhar quem me acompanha, né? Sim. Até porque não teve nada pra gente participar de seguir. Oi tu dá valor a quem dá valor a você, né, né? É, tipo a Tainá, assim que a gente que eu contratei ela num outro evento que ela não conseguiu ir, ela já me chamou. Falando do evento, e a gente conversou um pouquinho. Eu fui na casa dela, ela não conseguiu ir lá em João Pessoa. E aí também a gente se resolveu, que eu tinha perdido o valor da passagem, não sei o quê, que foi. É muito caro lá da, daqui Sim. de São Paulo pra lá, pra Paraíba, né? Uhum. Mas mesmo assim, era dinheiro, né, a gente? a gente veio de outro jeito aí. E aí eu fui pra casa dela, a gente conversou, se seguiu, tudo tranquilo. Só, também não entendi, mas a gente, ela me tratou super bem lá. Eu fui conversar com ela, Você tirou a, Lara. É, a Lara. A Lara seguiu. A Daniela seguiu desde a da, da outra evento. Entendi. <coughs> E foi, ficou a onda até o final mas da festa. Você, mas, mas você chegou uhum. tipo assim, a ficar triste? Foi algo que você se importou Amigo, quando Não, eu vou ficar triste com tanto de encarregado em estar tá me seguindo, eu vou fazer questão de seguida de alguém que não quer me seguir, gente. Uhum. Ou essa menina aqui querendo estar tá perto de mim, eu levo ela lá pra casa, eu vou fazer questão da menina que não quer me seguir. Uhum. Não é um direito dela, não quer seguir. Eu também não vou seguir quem não me segue, tá tudo ótimo. É eu faço questão de história, quem dá dá gosta de, de, de mim. fechou. Você ser, você ser recíproco com quem é e com você. Fazer questão dela que tá aqui que chorou por mim, que eu participei da vida dela, amanhã ela vai lá pra casa comer macarrão comigo. Eita, que a que outra delícia. não me segue? Pronto, ela me apaga da vida dela, a mesma coisa eu faço, tá tudo ok. Uhum. Mas por exemplo, eu, eu sei que ela não, mesmo assim você é, contratou, ela fez o trabalho dela, ela fez um bom show, mas de repente amanhã nessa macarronada, por exemplo, você a chamaria? Ou você não é algo que você não chama mais? Não, eu eu não eu não saberia chegar em um lugar, né, que principalmente esse mundo nosso que é de influenciador, Sabe que é tão importante essa força que um dá pro outro. Então, você encantar num evento de um influenciador, que é um meio que a gente sabe que quanto mais unido tá, tipo eu tá aqui hoje, vocês são pessoas gigantescas. para mim, isso vai somar muito. Eu fui no podcast com o Lucas e com Camila. E eu tá num momento tão incrível, é bom pro podcast também, é uma troca. Assim como Total. você soma muito com seus carregadíssimos é. de coisas boas. Então, coisas... a gente sabe que tem essa troca. Então, a pessoa vai no evento da, da pessoa. Inclusive, o empresário dela mandou mensagem faz pouco tempo aqui agora, um fofo perguntando como foi o evento. Uma equipe maravilhosa. Mas, mas você ser uma influenciadora, chegar num evento do influenciador e não fazer tanta questão, eu, eu não fiquei com raiva magoado. Mas é, eu não faria isso que ela uhum. fez. Entendeu? Eu não A próxima faria. chama aí a Camila pra cantar, que a gente vai rebolar aquela. <laughs> e a gente já se segue na mais Mas, ó, ir. gente, eu, eu, meus carregadinhos aí. Ninguém é obrigado a seguir ninguém. A menina não seguiu, ela não é obrigada a me seguir. Ninguém Total. é obrigado a fazer nada, não. Ela foi uhum. fazer um ótimo show. A menina é um excelente profissional, arrasou, interagiu. Inclusive, parecia que a gente já era muito amigo pela conexão, que ela tava uhum. só não entendi mesmo. Mas tá tudo maravilhoso. Ela uhum. exerceu o papel dela de profissional muito bem. Foi perfeito show dela. Gravei uhum. muito, postei foto com ela, Sim. tá lá a foto, horrores de likes, tá tudo incrível. É Maravilhoso. <laughs> e tem mais algum famoso que, que te deu um follow lá e que hoje te Que chamou, alguém que você ficou triste? Ou que realmente virou a cara e, enfim, que alguém te deixou triste? Não. Acho que não. Eu fico, mais, eu fico triste hoje com coisas de quem é da minha turma mesmo, que Sim. me decepciona. Você foca mais com quem tá é, com você amigo, do que quem nunca hoje sou, na vida. Eu sou péssimo de WhatsApp. E eu dei até muita eu, Quando você falou dessa aqui, eu digo, não vou deixar ele no vácuo, não. Botei lá, uh -huh. fiz uma aplicação. Não, e posso falar? Eu posso falar? <laughs> Inclusive, quero te agradecer também, porque na mesma hora, é, quando a gente fez. Eu, eu, a gente fica muito feliz, Italo, E a Camila. Graças a Deus, nosso podcast é algo quando a gente faz o convite... Não tem esse que nega, né, amiga, na hora? Uhum, uhum. E a gente monta a nossa agenda mensal, a gente começa a convidar. E quando eu te fiz o convite, que você disse... Ih, que eu topo, não sei o quê... Eu nunca... E eu sabia que você não era a pessoa que tava sempre indo a muitos pods. Uhum. Porque aqui também acabou sendo um pod muito exclusivo, né? Aquela coisa toda que a gente é, uhum. prioriza também isso. E daí eu disse... Meu Deus, mas eu também quero saber por que o Ítalo nunca foi em outros pods. E daí foi quando você falou. Porque tem gente que só queria você naquele momento, nesse momento... Uhum. Pra poder sugar, pra poder te dar seus carregadinhos pra uhum. você entender melhor. E quando, na verdade, agora chegou a hora também de você se explicar, de você é, contemplar, comemorar o que você já conquistou, o que vai conquistar cada vez mais. Sim. Sim, é isso. É verdade? Posso falar um assunto que talvez ele seja bem delicado? Eita! precisa de música não, viu, produção? Mas Red Bull ele, seu Zé, por favor. <laughs> Oi, Talo, eu sei que na infância, esse assunto é bem delicado, mas eu tenho certeza que você vai ajudar muita gente de casa. É. Eu vejo que você fala com, com muito amor sobre a sua mãe. Sim. Mas eu não sinto esse, mes esse mesmo amor quando você fala sobre o seu pai. E acredito que isso vem muito das agressões, é, é, tanto verbais como nas agressões que você conviveu dentro da sua casa e você presenciou o que ele fazia com a sua mãe e também o que ele fazia com os <laughs> seus irmãos. E eu queria saber como que é essa relação hoje assim com o seu pai. Você o perdoou de fato e. E como que foi para você lidar com tudo isso? Ele foi preconceituoso com você? Na verdade, minha família toda foi, né? Preconceituosa comigo. O único momento que eu tinha de lazer era com minha mãe, quando a gente dançava. Mas quando o povo tava dizendo também que ela tava é, me influenciando... Porque quando a gente é pequeno, principalmente a maioria, né? Dos gays tem um jeito mais aflorado. E aí, todo mundo culpava muito ela. E do nada, ela se fechava, vai. Quando a gente tava sozinha, era uma festa, sabe? Mas meu pai é complicado desde muito tempo, né? Ele bateu muito na minha mãe. Minha mãe apanhou 13 anos e eu vivenciei muita coisa com ela hoje eu fico triste por não eu tô tentando sabe amigo eu tenho contato com ele às vezes eu tô tentando me, me abrir para esse perdão que eu acho que vai me fazer muito bem eu, ele fala muito para mim ele libera não minha mãe também é perdo eu eu tenho contato com ele a gente se vê só que não é uma conexão como deveria ser por tudo que aconteceu sabe eram pessoas que não estavam próximas de mim em nenhum momento. Era, tipo, só minha mas, mãe. Mas hoje ele consegue chegar para você e dizer assim, meu filho, parabéns, te amo. Você venceu, sempre acreditei em você. Ou ele não ainda faz Ainda não. Isso? É, meu filho, não... É. Só quando convém. Não tem essa, essa verdade ainda, sabe? É um elogio, um pedido. Entendeu? Não é um elogio, um pedido, um elogio hoje, um pedido semana que vem. Um elogio 9 e 10 da noite, um pedido 9 e 11 da noite. Então, é logo em cima. É. Isso deve doer, né? É. E você fala com ele? Tipo, Falo. Tipo, mas mandar real nesse Já, sentido. Já, mas de, tipo, meu pai tipo... é muito imaturo, sabe? Ele é muito imaturo. Meu pai é complicado. O Italo, por exemplo nesse momento você acredita que ele tá assistindo pode não mas ele vai ver esse corte depois aí depois ele fica um pouco triste mas aí ele não pega essa tristeza para fazer uma mudança melhor para ele sabe? ele vem sai depois e quando eu vou lá que eu já vejo ele ele acha que tá tudo ok e não procura uma evolução sabe é tá cômodo para ele mas por exemplo nesse momento agora que a gente já fez isso aqui outras vezes você gostaria de mandar alguma mensagem para o seu pai algo que você não, não consegue dizer para ele, e que você não só diria para ele, como diria para tantas pessoas que não têm um relacionamento bom com os pais, nem com o pai, nem com a mãe. O que é que nesse momento você teve essa oportunidade, de fato, de dizer assim por seu pai? O que é que você queria que o seu pai fosse para você, assim? Amigo, não vai mudar muita coisa eu pedir para ele ser o que ele já não foi, né? Não vai mudar muita coisa. Eu vou falar para os outros pais que ainda têm tempo. Né? Que seus filhos vão nascer, que vão ter filhos ainda. Sejam presentes, façam parte da vida do filho de vocês. Não é só bem material como eu tô fazendo hoje com minhas crias, mas eu fui muito presente na vida das minhas crianças quando eu não tinha nada. Eu queria saber da nota, eu queria saber do relacionamento, da amizade. Então as crianças hoje não querem ir para casa porque elas encontram um conforto comigo. E eu faço tudo com eles o que não foi feito comigo. E todo mundo que chega lá em casa, eu faço tudo com todo mundo que não foi feito comigo várias outras situações que eu poderia citar aqui que eu me encontrei sozinho, eu me faço presente com eles, porque não faria sentido eu passar por todo o processo e fazer igual com eles Sim. sabe, é isso para os pais novos que vierem aí não deixem seus filhos, porque depois você pode estar tá vendo seu filho aí gigante e tá com remorso no peito de não ter feito parte da estrela que seu filho pode ser caramba, é que lindo forte né que lindo que forte. o que você herdou da sua mãe? Ah, meu mãe é muito bruto. Eu sou muito bruto também. E do seu pai? Ah, eu sou bonito. Meu pai é bonito. <laughs> Mas eu mexi e um Valdez? pouquinho. Ó, temos superchat. Tem um superchat? Temos superchat. É. Tem um super se vocês quiserem mandar mais, pode mandar, meu tá, Deus, gente? Meu medo desse superchat. Mas vamos lá. Anikele Arrais, um Ai, beijo. A, Anikele, a tá em todas, eu amo. Conhece a Anikele já, né? A Anikele ah. é das nossas, Ela amo. mandou 15 reais e falou Ítalo, parabéns pela família linda. Saiba que você é fonte de inspiração pra obrigado, milhares de carregadinhos. Obrigado. Como a cor verde se tornou símbolo da sua marca? Camis e looks, estava com muita saudade de vocês. Um beijo, Zani. Beijo, beijo meu beijo. amor. Annie, Feliz amo você. que tá conosco mais uma temporada. Ana, deixa Minha eu cor preferida era azul. Mentira. Só que aí, todo blogueiro... Todo influenciador quer se encontrar com um emoji, com um nome pra chamar seus seguidores I e nunca. Ficar. E eu era o Exército do Bem. Eu chamava meus seguidores de Exército do Bem. Só que eu nunca eu digo, meu Deus, daqui a pouco eu chamei meus seguidores de soldado, pô, vai dizer que eu tô <laughs> mexendo com a profissão do negócio, do negócio. Vai dar ruim sempre pra mim. Mas eu chamava todos de. Tu lembra? De Exército do Bem, que eram meus soldadinhos, e. E aí eram meus soldadinhos. Só que aí... E quando eu comecei a formar minha família, que eu via muito defeito. Né? Eu digo, essa não é talarica, essa outra não estuda. <laughs> eu sou assim, eu digo, gente, que família troncha. <laughs> aí a gente começou a se apelidar. Ixi, como tu tá carregada. Ixi, que carrego. <laughs> e aí o povo, depois do meu cancelamento, começou a me chamar de carregada. Eu digo, ah, amor, vou usar isso também, calma. Então se eles me chamam de negativamente, eu mostro que também eu tenho o meu positivo, né? Uhum. Eu digo, gente, eu sou uma bateria. Tão carregada. Aí, aí veio desse emoji da bateria de ser verde. Ah, porque a bateria é verde. Aí Eu fui atrás tá desse certo. look verde hoje. Maravilhoso, gente. Meu... Levanta Gê, o... Quero ver, ver esse quente, look de viu? milhões. Não, pra, eu já quero <laughs> essa jaqueta emprestada, viu? Eu já quero essa jaquetinha emprestada que e eu achei essa... minha casa, viu? Olha! <laughs> gente, tá babadérrimo, amigo! <risos> <risos> da minha... Mesmo, tá Gato, massa, viu? Gostei, gostei. Bem, bem, bem estiloso. Aham. Uhum. Todo que tem nada, assim, os ou ou anéis. Não, também. Deixa eu ver os anéis aqui. Italo. É ouro. E ouro e você, Eu não sei se você percebeu, Lucas. Ai, lá vem ela. Mas eu percebi. É anel de amizade, eu mulher. E tem Por que o mesmo anel. Ele, ele é o ele ou tem ou esse anel. observador vem aqui, euro. Vem aqui, euro, só para ouvir uma coisa na sua mão. Porque eu vi, sabe? Eu vi. Olha aqui, gente. Não, bota as duas mãos do lado. de Davi, mulher. É na mesma mão. Veja bem. Tá namorando. Bem. Veja bem. Tá namorando. Ô, tá gente. namorando. Ô, gente. Olha ali, mostra ali, mostra ali, ó. Que agora focou Caraca. aqui, ó. Gente, olha ali, mostra aí, Ítalo. Dá pra ver aí? Eu não vou Ei. falar nada. Aqui, ó. Eu acho que essa estrela. A, vale a, a gente tirou as alianças. A gente tava noivo. A gente tirou as alianças do noivado. E a gente disse: vamos fazer um anel de amizade? E a gente fez o anel de amizade. Amigo, pois esse anel é tá pra mostrando para todo mundo que estão juntos. Tá junto. Eu <laughs> acho que essa estrela significa assim. Você é a estrela da minha vida. Ó, é. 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 oh, quando eu namorar, eu vou usar o alias desse tamanho também. Aqui, ó, é. Pra poder mostrar você que Você não tô. tá namorando não, né, amiga? Tô não. Tu tá, não. né? Graças a Deus, tu tá. tá, tá. Não. Vamos arrumar o bode da Camila. Vem, minha gente. Vamos ver plateia. <laughs> Oi, tá bom. E... e quando você fala isso a respeito do seu pai, a respeito da sua mãe... Eu queria saber se tem alguém da família, você fala muito sobre a tua família, que é a família que tu criou, né? Que, que são essas pessoas que, de sangue, não só, mas abaixo de Deus, todos nós somos filhos de Deus, Sim. né? Mas tem alguém da sua família, assim, que você ama muito, que você faz muito por eles, além do seu pai e da sua mãe? Não, é só minha mãe e meu irmão, que moram juntos. Só? só? E, tipo assim, um primo distante? nada. Eu não permito que ninguém se aproxime de mim por interesse também, não, amor. É o áudio mesmo, se vazar um áudio meu aí, eu esculhambando alguém, é eu mesmo, minha avó, viu? <laughs> Mas já aconteceu, eu devia muito. Muito toda hora. Aí ah, você quer dizer o que? Eu digo, amor, rato, Lá no canto, lá, ah, As lascar, é bem assim. Eu só vem lembrar de mim naquela ocasião. E não disfarça, não. Eu digo, ó, oh, primeiro você aprende a disfarçar. Chega <laughs> me elogiando <laughs> uma semana. Fiz que tá me assi assiste <laughs> um pouquinho de mim, fala um pouquinho da minha vida, depois tu pede, caramba não uma rudeia, não. Não tem nenhuma rudeiazinha, não. Esse é. dente aí tem para mim? É. Dente aí. É o quê? Isso que os dentes Manda a foto aí do teus dentes <laughs> Aí, mandei, né? Quando é que tu vai botar aí, meu? Diga. <risos> <risos> Ah, pelo menos elogiou antes. Mas foi na mesma hora, mas é, não, ele não é... nem um pouquinho. É verdade. Eu vou levar o vi... banheiro aqui, April. Você pode conduzir a entrevista. Tá com bom, ele. amigo. Então, eu fala. Já, porque eu já volto com as nossas perguntas suspensas. É, eu gostei. Ele tá me preparando essa parte. Tchau, tchau. Agora me conta uma coisa aqui, amigo. Quem mais você trouxe dos seus filhos? Quem que veio? Cadê? Ai, tem tem Theo. Vem cá, Theo. Tem mais lá fora? Não. O resto tá é tá bom. Então vem todos. Vem todos aqui. Tem Theo, que Theo. Conta que do Theo. Theo, quando eu conheci ele, Oi, eu não Teo. sabia. É, o que, que ele ia fazer? Só que a gente se deu tão bem. Camila. Gente, a Camileira. A gente se deu ah! tão bem. Bota o peito pra jogo, a talarica! Gente. Ah, tem eles dois. Meu Deus, esquecendo de vocês, me perdoa. <risos> <risos> Tavô, é... Tá bom, é, desculpa. Tá bom, da educação <laughs> aqui. Eita, comida, Camila Camila. Come. come. Ah. Porque isso aqui na minha terra, mas a gente chama fartura. Eu digo farsa e diz o quê? Tudo Tudo é! É! Cadê euro, né? hein? Uh! Ah, é, faltou Você euro viu? só. Verdade, ah, deve estar tá lá fora. Deve e esse aqui apareceu na minha vida, diga amigo. A gente bateu muita conexão. E minha vida hoje, todo mundo que está aqui. Se encarrega de foi alguma isso. coisa. E aí, eu digo: olha, não sei, não, mas a gente é amiga, então você já vem. Uhum. E aí, ele começou a me foi ajudar. Natural mesmo, é, começou foi. a me ajudar em algumas coisas. Tipo, ai, ah, vai pro. A gente tá com um monte encarregadinho, aí ele vai tirar foto de todo mundo. A quem não tá com celular e tira foto e me ajuda. Uhum. Eu sei que o público foi pegando um carinho por ele, E sem nem arroba, ele vai bater um milhão de seguidor. Caramba, e... que E muito Legal, amado, o pessoal parabéns. gosta muito dele. Aí, assim, ficou. Eita. <risos> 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 E é isso, e essa é a sua turma. Nossa, não, e tem muito mais, né, que você disse? É. Né? Tem um, que não tanta veio. gente lá eu em casa. Estão bebendo. Tão bebendo. <laughs> é isso, eu já tô doido pra ir pra encontrar coisa. É, Olha bem só! Bem. <laughs> é um mundo sem volta, ir lá pra casa, viu, amor? Sair Aqui, mais, não. vamos fazer lá pro meu canal, vamos. competição, Família Loures versus Vamos! Ai, vamos. vamos? Eita! É então pronto. Então vai ter, hein? Segurem. Não quero sei, todo pra mundo que lá. Vocês de, de querer essa competição. <laughs> a gente é muito você competitivo. Vocês são competitivos? É. Muito. É. Amo. Eu gosto assim. Eu gosto assim. É babado, viu? Vamos. você. Tire logo esse convite do ar enquanto tá no ar. Não, gente, eu quero vocês lá em casa. Uma semana. Vai ficar direto lá. Todo mundo. Mulher, dá tempo assim. Todos Mulher, todos dá tempo tu não? mudar. <laughs> Muda. Agora a gente vai lá que não vai se arrepender, não. Ela Vou chega, não, chega gente. a gente chega na segunda de noite. Ela, gente, teve um compromisso, vamos embora, por favor. <laughs> eu disse, deixa a chave, deixa a chave da sua casa. Aí eu digo teve um compromisso, ela teve. Eu digo, amiga, então vai, a gente fica, pode ir embora. Ô, gente, que isso, vai ser uma honra ter vocês lá, viu? Então vamos combinar então, gente o dia vai, mesmo. Fechou. Vou mandar Combinado você. A assim. Você falou que você é ruim de WhatsApp, pois você, pois você responda. Eu respondo, amiga. Tem alguém? Alguém tem alguma pergunta? Olha, então vem pra cá. Essa não tem cara não que, que vai terminar. acabar com ela tudo. Polêmica pois polêmica ela. Aí, é ó. É ó, ó. Gente, vai. Né? Ah, Filha, <laughs> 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 não acaba com minha Faça raça, não. To... Por favor. Não, não, Vai ser rapidinho. Boa noite, primeiramente. Boa noite. Boa. Fala o seu nome. De onde Meu você... nome é Thay, eu sou embaixadora do Prêmio Jovem Brasileiro. Ai, ah, mas... que chique! É, bom, vamos lá. Eu ouvi você dizendo que teve várias decepções com pessoas dentro da sua vida. Que saíram... Você deu de tudo, fez de tudo. E saiu falando mal, fazendo coisas absurdas que você não esperava. Hoje em dia, você é mais seletivo em questão disso... Eu acredito que sim, porque a gente acaba aprendendo. Mas como é que você se sente nesse meio de ter que selecionar as pessoas pelo que você passou e talvez essa, esse esse caso de selecionar você não tem a oportunidade de conhecer pessoas maravilhosas. Então, quando eu conheço todos que estão comigo, é em algumas situações, né, eu me permito muito a viver aqueles momentos. Então todas as pessoas que estão lá em casa, até algumas que já falaram mal e que a gente já se resolveu, foram situações que me fez ter curiosidade pela aquela pessoa. Nunca é tipo pelo um vídeo ou por isso é porque a gente se encontrou em um lugar, foi amigos em comuns, a vida colocou aquela pessoa e eu sou uma pessoa muito intensa. Então eu prefiro ir de novo quebrar a cara do que não ter me permitido a viver aquilo. Sabe? Então Talvez aquilo ali possa ser muito incrível, como tem pessoas hoje comigo, tipo Camilinha, que foi do começo até agora. Uhum. E se eu não for tão intenso, eu vou perder esse momento de ter vivido com essa pessoa. Então é melhor eu ter vivido… É, é tanto que todo mundo… Ai, ah, mas eu tenho raiva de… Não tenho raiva de ninguém. Principalmente as pessoas que fizeram o meu cancelamento, eu agradeço a elas muito. Porque se não fosse esse processo que eu passei, eu não estaria aqui. Inclusive, eu tentei me resolver com todo mundo. Alguns se recusaram. E tipo assim, eu não tava nesse momento que eu tô hoje. Uhum. Mas eu tenho convicção que eu fui em busca dessas pessoas pra esclarecer o que para elas talvez não tivesse esclarecido Sim. e hoje eu já posso dormir tranquilo sabendo que eu procurei todas é entendeu? Isso. e se eles não me deram a oportunidade de falar ou de me de pedir desculpa ou de esclarecer um, um, o problema não é mais meu agora tá com eles, entendeu? então o meu peso que, que, que eu falo peso assim não tenho mais, sabe? então eu prefiro viver intenso e que as pessoas me decepcionem ou que eu decepcione as pessoas mas a gente viveu aquilo ali porque Sim. isso não diz mais sobre você. Diz sobre quem são elas. E hum. rapidinho, obrigada por ter respondido, mas rapidinho. <laughs> eu você vou te bem. agradecer pela oportunidade que você deu pro Lucas nesse podcast. Ah. Nós, Carlu, amamos demais. Ah. Deu muito certo ah. a vibe de vocês. Porque a gente obrigada. ama isso aqui. E esse projeto novo tá maravilhoso. Ai, muito ah. obrigada! Obrigada, <laughs> obrigada. Eu, eu, amo é tá <laughs> <laughs> tá, eu amo esse homem. gostoso, esse gostoso. Vai delícia, ó. tá? Deixa meu amor. Ó, tenho mais um superchat. Ah, que é, é, é... da Duda Heller. Mandou 54,90. Um beijo, Duda. Obrigada. Vou mandar a mensagem aqui. Oi, Ítalo. Quero te falar que você me salva todos os dias. Sonho poder ser da sua filha, ser sua filha. Merece e vai conquistar o mundo. Cami, sua irmã da Jéssica que faz seu bronze. Beijam você, que linda. Um beijo do eu amo, beijo, Jéssica. Ela faz meu bronze, Beijo, gente. meu amor. Tô precisando. Espero que você apareça em uma festa minha. Tá gente que foi pra minha festa até hoje não saiu mais da minha vida, viu? Olha isso. Que aí. eu sempre seleciono meus seguidores. Tem uma que já tá indo na quarta festa e consegue oh, comer. Olha, que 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 é? que vai comer é, macarronada ficando, da manhã, já É, já vai ficando, é assim, eles já vão ficando. Aí eu vou ter uma relação muito. Principalmente os que se soltam. Eu digo a eles, gente, aproveita, porque eu gosto muito de estar com eles. Uhum. Quando eles chegam no hotel, eu vou lá pro hotel, eu faço entrevista com todo mundo, às vezes eu tô. Lá, chego na festa tarde, porque eu fico lá com eles. Uhum. Amiga, eu amo muito o que eu faço. Sim, sim. Então não tem como amar o que eu faço, é se não amar quem faz acontecer o que eu faço. tem milhões, é Cada um com um, umas mais fans, é... as outras mais pra frente, né, talarica. Não, olha lá, ela botou o peito pra jogo, olha ali. Foi caro, Menina. né? Tem que mostrar, esqueci. Olha lá, é. eu sou a única queda que não faz nada. Ah. Que faz. Ah. <laughs> não me convenceu. Hã? Ah, tem também? O quê? Silicone? Você quer pôr também? Silicone? Acho que não. Acho que sim, eu só paro a neve da cabeça daqui a pouco eu mudo e, e coloco. Se eu não Já não é que posso... tá essa turma toda reunida, Proto Cadê, euro, vem eu pra cá. Vamos de suspense aqui agora, eita, cara eita, tem, a ver, calma, tem a ver com isso aí. Eita, essa eita, eita, eita. Eita, eita. Vem para cá também cá. Vem Euro. Proto, só, vamos só retirar euro aqui, que tá tão feinho eu esses pratinhos. Ele quer ser posturado. Ele faz charme, eu pradinhos. percebi. Eita, que o suspense amor, lá vem. Nesse, esse negócio assim, assim, só pra botar no chão mesmo, pra gente varrer. Uh. É igual a, manhã, a manhã é. É. Oi, Italo, já que você tá com esses seus filhos assim, a mamãe... E ser mamãe é muita responsabilidade, né? E eu queria saber qual que é o motivo real de tanta gente que também está aqui, já saiu. E que, de repente, eu tô vendo que... Sete, de repente, talvez eu possa ver quatro e mais dois diferentes. Quais os reais motivos que, que muita gente, ao mesmo tempo, entra e sai também da sua vida facilmente? Amigo, minha vida é uma vida real, igual a todo mundo. A gente não tem amigos na escola e esses amigos da escola não vão para nosso resto das nossas vidas. A minha vida também. Porque as pessoas começam a ver aquilo ali e depois imaginar que aquilo ali tem que ser para resto da vida. E eu já eu explico uma vez o motivo de cada pessoa ter saído e eu não volto mais no assunto porque não faz sentido estar tá remoendo o um negócio toda hora. A pessoa tem que viver a vida dela e eu tenho que viver a minha. Se eu fico em cima disso é porque eu não superei, não. Sim. Tipo agora saiu o Pedro, que foi o menino que me deu a marmita no Natal. Mas Pedro saiu por quê? Porque ele queria, o sonho dele era botar um bar e ele conseguiu. A gente foi lá, eu filmei. Gosto muito dele, me doeu muito, ele foi o primeiro namorado dela. É. E teve com a gente um momento muito difícil, mas eu vou fazer o quê? Ele tem sonhos também. Então, é todo mundo que tá aqui. Eu poderia ter contrato assinado com todo mundo. Eu faço plano de ter uma agência mais para frente. Mas agora é o momento de ver quem é realmente que vai para vida, quem é que veio só por algum propósito, quem é que veio que vai decepcionar, que vai embora por decepção. Tem gente que todo mundo que saiu não é por alguma decepção, por uma treta. Porque a pessoa teve que se ausentar para cuidar de alguém da família, ou para elaborar um sonho, ou porque começou a namorar. E aí vai. As pessoas tudo Saiu, meu Deus. Não. Produção Algumas mais um... vezes sim, mas outras não. mas outro suspense aí, produção. É, mas espera, antes do seu suspense, tem um superchat engra... super engraçado aqui, gente do Lucas Albert. Um beijo, amigo. Aí o Albert é, e... O Albert. Ele que não... chama de carregado, né? Não, não vale ele... a pipoca, o Albert. <laughs> não gosto. E ele falou assim: ó. Não empresta essa jaqueta pro Lucas, não, tá? Porque ele nunca mais te devolve. Amigo, agora que não vai mesmo. Ô, Albert, me queimando aqui ao Queimou vivo, amigo. Aviso. Pra muita gente. É porque eu tenho muita gente. Inclusive, amiga, sabe o que ele fez dessa vez? Hum, então, gente, ele, ele mandou R$109,90. Pegou... É. Oh, yeah. uh! uh! Manda mais, amiga. A gente quer a próxima semana, viu? Manda que você pode. <laughs> Mas ele é safado, ele sabe o que ele fez o dia desse? Ele pegou uma camisa, um, um casaco preto que ele comprou em uma outra loja, pegou aqueles broches da Prada <laughs> e deu pra mim como se fosse um presente <laughs> da Prada. Você acredita? O bicho é falso, safado. E, e me deu um presente como se fosse da Prada. E daí eu, eu, eu e o Carlinhos descobrimos que era falsa. E ele foi nesse amigo, verdade? Ele botou. Bro... Tu descobriu só. Aí descobriu na hora ele pegou. Ah. Disse, amigo, acho que tá alguma coisa errada. <laughs> é, amigo, eu comprei o broche e botei em cima desse casaco, comprou o broche, o broche da Prada e botou. <laughs> Beijo, Albert, que te amo, amigo. Beijo, amigo. Produção, vamos mais um suspense. Gente, eu tô doida que não vai fazer xixi, tô segurando, porque tá bom demais, vá, mas Inclusive, se você quiser ir, você fala, viu? Tu pode ir, viu, no banheiro. Não, não. Já passou a atenção, tô à vontade agora, tá tudo sobre o Gente, Inclusive, vai dar quase meia-noite, a gente tem mais de 100 mil pessoas ainda nos acompanhando. Ainda? Então, pra agradecer a todos os carregadinhos de milhões. E dizer que próxima semana a gente tem muitos convidados especiais aqui. Sim, gente. Que já inscreve fechamos no Pod, né? Tem um que tá dando que falar, que vai estar tá aqui próxima semana. Que eu acho que só deu ele essa semana nas manchetes, não foi, amiga? Verdade. Ele vai estar aqui próxima semana. E também uma dupla que vocês amam muito. Então pode aguardar aqui. vamos ferver É isso, muito gente. Aqui. Se inscreve no canal do Pode, no Instagram, no TikTok. Tá? Acompanha. Que é isso. Toda segunda. S Toda segunda. Terça, eu ia falar quarta. quarta, terça, quarta, é isso. Estamos aí toda semana. É segunda, terça e quarta. Tá, tá alinhando aí <laughs> para vir os três dias, dois dias. Vamos embora. Lembrando da você que você tem a oportunidade de concorrer a um carro hum. maravilhoso no valor de R$ 9,90. O que, é que você faz com R$ 9,90? Aí, Lucas, gente. eu compro uma Coca-Cola, eu compro um sanduíche, eu não sei o que eu faço. Hum. Mas imagine, agora do nada, você tem R$ 9,90. É você você joga na sua sorte com a Mastercap e pode ganhar, além do iPhone, esse carro maravilhoso. Pois é, gente, olha aí. O sorteio vai acontecer quarta que vem, dia 10, aqui no podcast, tá bom? Vai acontecer, vai, vai sortear duas pessoas num iPhone 4 14, não é isso? Amigo, e aí, do iPhone 14. Pelo valor de R$ 9,90. Você participou desse do iPhone e também do do carro que vai acontecer no dia 31 aqui no Quando podcast, é o aí? resultado do iPhone, que ele vai saber já? Do iPhone, semana que vem, dia 10, quarta-feira. Se semana que vem, quarta-feira. E do carro na última quarta-feira do mês, que é dia 31. Então, assim, ó, você já participa agora para poder ganhar o carro e o iPhone. É Aí, Lucas, próxima quarta é o resultado dos dois iPhones. Isso mesmo. Vai ser um iPhone pra um seguidor de qualquer lugar do Brasil e outro iPhone pra qualquer seguidor de qualquer lugar do Brasil. É agora, isso Agora, outra coisa, você de repente ganhou o iPhone, você já está concorrendo ao carro. Então. Abre agora o QR Code aí na tela por apenas R$ 9,90. Aceitamos Pix, cartão de crédito, tudo. E participa aqui junto com a Mastercard. É isso, gente. Ajuda também, né? A casa Ronald McDonald's. A casa Ronald McDonald's, que é crianças com tratamento de câncer, e né? Câncer. Ajudar o Ela, essa casa de câncer. fica no Rio de Janeiro. É uma casa. Se você pesquisar aí no Google, você vai ver diretamente o que se trata essa casa, para saber que além de você participar e concorrer, você vai estar ajudando essa instituição. É isso. Vamos de pergunta, porém. Vamos de pergunta Todo mundo assim, olha. <laughs> Ui, que, que, babado. que babado! Oi, Italo. Teve, teve é, é, entre idas e vindas, né, dos seus filhos, existia uma filha sua que acabou saindo e... Ó, oh, peraí, Sem expressão de rosto para acabar com a raça do povo, viu? Pelo amor de Deus, que eles tinham uma menina se é. a, a, a gente tem que falar com um olhar, não, né? pelo amor de Deus. <laughs> Eles podem sentar? Que eu tô é. com medo deles oh, expressar. Pode, Você pode sentar, lá, pode sentar, vamos. Ah, eles vão começar a chamar o povo aqui de nome feio. <laughs> eu tô mandando esse assim, entre e sai, o Ita não tá... mesmo. <laughs> o Uta é pai mesmo. Vai. Vamos sentar é agora, crianças. Acho que nunca teve um podcast de tanta gente assim entrando e saindo. Eu não. amei, eu amei, eu já quero eles de volta. Mesmo que vem, vocês voltam. O máximo vez. que a gente teve ficou com a MC Loma, a Marielle e a Mirelle. eram é. as três, né? Que delícia isso. Uhum. Oi, Talo. Entre Indas e Vindas, teve um, um... Uma pessoa que passou pela sua vida. E onde passou, gravou junto com você e tudo. E ela revela que você agredia. Que vocês brigavam. Quem foi? É A Júlia? Não. Júlia, não. A Luana. Era essa mesmo. Que eu já tinha visto nas uhum. manchetes e tudo. Ela, era, ela, ela trabalhava com você? Você fazia parte? Ela ah, tá lá em casa agora. Então. <laughs> então, mas aí a melhor parte pra mim é essa. E que, que alegava isso, que vocês brigavam, que você fazia com ela, que ela fazia com você. E eu queria agora que você usasse esse espaço para você explicar para gente de fato o que, é que Amigo, aconteceu. Na época, éramos dois, que eu já é trans, né? Na época a gente era dois gays, né? E a gente se desentendia. A gente se desentendeu duas vezes, saiu na mão duas vezes. A gente saiu na mão duas vezes. Eu não. É, porque como, como as pessoas falam, parece que eu que você ainda vai apanhar agora, né? Preciso de que senta, que eu vou te bater. Pá, pá. A gente se desentendeu duas vezes e teve brigas que usou da força. Duas vezes. Só que aí, no momento do cancelamento, vem todo um… Né? Porque sempre foi cômodo essas duas brigas ter passado pela nossa vida. Mas no cancelamento, essas duas brigas veio com muita força, sabe? Com muita uhum. força. Aí... Mas aí a gente já conversou, se entendeu. E ela foi uma pessoa que me ajudou muito na minha vida. Por isso que o perdão foi tão fácil. Né? ela ter sentado numa câmera e ter falado coisas que depois ela disse que, ai, fulano fez isso me ajudar a falar e não sei o que eu digo, não tem problema o problema é que eu tô aberta ao perdão você tá perdoada pelas coisas que você acha que eu fiz errado, eu tô perdoada? tá perdoada? eu dei um carro a ela esses dias ai, que legal deixei dois anos ela com um apartamento pago ela tá morando lá em João Pessoa agora, não mora mais em Cajazeiras eu fiz, uma oh, amiga ela tava, que a gente já expôs isso ela tava fazendo o programa e eu não queria mais ver minha amiga que me ajudou tanto, por mais que a gente teve esse entendimento, que para mim era para ser alguma coisa muito de outro mundo, mas me ajudou muito no cancelamento. Sim. Então, esse dinheiro todo que eu tô ganhando, essas coisas todas que estão acontecendo, eu consegui dar vida boa a todos os meus filhos, também tem uma parcela positiva dela. Uhum. Então, ela ter me colocado no fundo do poço, né, me fez subir como um foguete muito forte, carregado 100%. Então. Eu não queria vê-la naquela situação, não é de mim pagar na mesma moeda. E eu gosto muito dela, a gente dormia na mesma cama, a gente dividia de sonhos. E ela, quando a gente assistia vocês, ela sonhava comigo junto comigo, de estar tá em lugares incríveis, uhum. sabe? E aí, eu trouxe ela agora pra minha casa de vidro, que começa amanhã. Uhum. E ela vai se uma das concorrentes, eu dei um carro a ela mês passado, não foi? Dei a ela e outra travesti também, que tá lá em casa, <laughs> que são força. E eu digo, meninas, vamos mostrar nos histórias de vocês como é complicado como é difícil e eu vejo elas muito perdidas porque sabe que não é tão fácil, mas não vai ser fácil. Mas vamos motivar outras meninas trans, outras travestis a, a terem a força que vocês têm, a oportunidade que vocês estão tendo. Eu dei um carro às duas, né? Uhum. Dei uma Jade, dei uma Luana e eu, eu tento ajudar elas no máximo que eu posso. Mas eu pedi a elas uma promessa, não para mim, com Deus e, e com elas que elas não voltassem para a prostituição. Porque elas não estavam sozinhas. E aí, esse carro foi para elas conseguir. Imagina um carro todo quitado. Uhum. Pra você ir a Luana agora não. morando em João Pessoa e agora fazendo um publi, as duas têm seguidor. Imagina agora como é, fazer publicidade e mostrar a sua vida, como agora vai ficar mais, mais fácil pra elas do que pra pessoas que estão começando agora, que queria ter esse carro, que queria ter esse contato com, com a gente. A gente não, não é nada, a gente é ser humano, mas a gente tá num momento bacana, sabe? De visibilidade. E elas estão lá em casa, tanta gente queria estar tá lá. Sim. Então, pra elas agora tá mais cômodo, sabe? Gente, digo, oh, o tanto que o Ítalo é evoluído. É, o tanto que ele tá dando é, uma caraca, aula aqui. Total, Ítalo, total. Eu tô sim, tô chocada. Não, total. Você, é, é, a gente, acabou de falar sobre o perdão. Pô. Você Sim. perdoou uhum. alguém que, tipo, assim, em, em um certo período da sua vida afundou você. Porque quando eu quando tenho esse episódio sobre a Luana, as pessoas acham que não foi só a Luana que você bateu, que vai bater. Sim. Porque a Luana, naquele, naquela época, fez com que as pessoas acreditassem Sim. que você era, era essa pessoa. Entendeu? Então, por isso que eu, que eu uso esse espaço. Pra que, que não deve não tem. Eu penso Sim. assim, pra que a gente possa. É, de poderia fato... chegar aqui e dizer. Mentira, gente, a gente não. Não tô explicando as pessoas que não foi ela sentar e eu agredi ela. A gente chegou a acontecer uhum. esse ocorrido. Ela não mentiu. Ela aumentou o que aconteceu. Ela transformou a situação que aconteceu e uma coisa que as pessoas iriam me atacar com mais facilidade. Uhum. Mas aí eu já perdoei ela e para mim, eu estando bem com ela, o que as outras pessoas vierem a conhecer depois com o tempo, elas vindo, é elas vão saber. Agora nesse podcast, o, o, quanta coisa, quanta coisa não vai estar esclarecida. Quando as pessoas derem o um Google, os meus carregadinhos quando alguém falar assim: isso aqui, assiste esse podcast aqui que você vai entender". Uhum. Entendeu? Sim. Então, é isso, né? não, tá pra gente que é uma oportunidade da gente Sim. conhecer o Italo, além do que, do que ele mostra, porque acredito que você mostra muita coisa nos seus stories, mas hoje você mostrou além. É, hoje, hoje você não tá mostrando ninguém. Hoje você tá se mostrando. Hoje é. ninguém hoje você não tá com o celular na mão. Hoje é as câmeras apontadas para você e você falando abertamente sobre a é sua verdade. vida. Então isso é muito bacana, é real, é verdadeiro. Agora eu que vou no banheiro amigo. Vai me vai mijar. Eita, Glória. Já Meu Deus, volto. Lucas aqui. <laughs> Oi, Ítalo, então, eu sou bonzinho, eu fui bonzinho. É, aqui, tá até. Né? É. <laughs> Oi, Ítalo, então, é porque eu falo que o POD é uma oportunidade, né, gente? O pessoal de casa quer saber de tudo. E muitas vezes, quando vem a, a, as pessoas aqui, eu gosto de pesquisar através de amigos, através de seguidores. O <laughs> que, é que eles gostariam que eu para a pessoa <laughs> se eles tivessem essa oportunidade, entendeu? Então chegou aquele momento maravilhoso. Que é um momento bem relax, agora depois do suspense. A gente vem que sabe com o quê? Com o nosso bate-bola produção. Chama aí. É o okay, que, isso aí, pelo amor de Deus. Eu vou fazer uma pergunta para você. sobretudo o que vier na sua mente e você fala. Tá. Que música uhum. feia foi essa, produção? É. Nessa não, minha diva. Isso. Aí a plateia vai ajudar com as palminhas. Tá meio errado! tá meio errado é viu é o é Eita, heitor tá funcionando não oi <laughs> que vinha na sua mente você fala ainda conhecer um pouco mais sobre você Deus Deus transformou a minha vida acho que eu falei acho que eu falei pouco do que eu queria falar da, do meu encontro com Deus né que eu acho que eu vim aqui com esse propósito eu vim mostrar não só de mim, eu queria mostrar mais da transformação que minha vida teve depois que ele chegou. E quem estiver assistindo esse podcast, minha gente, de tudo que tem muito importante na minha vida, coloquem Deus na frente de tudo que vocês forem fazer. Nada funciona com a mesma excelência quando Deus está no controle. Quando Ele tá no controle, é tudo muito excelente, é tudo mais saboroso. Ai, Deus, é, é incrível. O sucesso é? Sucesso é consequência de muito esforço, né, amigo? É consequência. Cancelamento. Cancelamento. aí ah, deixa eu botar assim, retorno. ou oh, retorno. É, deixa eu tudo. Vocês acharam que ela voltou. Cancelada voltou, gente. É uma volta. Voltou com tudo. Voltou na cara das inimigas. <laughs> é, esse é o maior medo. É o maior medo. É ficar sozinho. Não de, de questão de, de visibilidade. Eu sou uma pessoa que eu gosto de estar com muita gente. Na hora que eu vou cagar, eu vou chamar alguém pra ficar conversando comigo. <laughs> não, juro. Qual é o seu signo? Tu não conversa então? comigo cagando. Qual é o seu signo? Eu, tu não toma banho comigo me olhando. Não. É sim! Eita. Eu sou leonino. Leonino. Adoro leonino. É, hoje, sua maior conquista? Minha maior conquista? Meu Deus... Ai, amigo, ter voltado a fazer o que eu amo com o espaço que eu tô. Porque assim, eu não sou uma pessoa de, eu não vou dizer que é uma casa, porque eu não gosto de estar em casa, eu gosto de estar no meio do mundo. Não vou dizer que é carro, porque eu gosto de estar de moto, e de moto hoje eu não posso mais, porque tudo é perigoso, é um babado. Então, tá fazendo o que eu já fazia, que é mostrar a minha vida, ter voltado, sabe? Ter conseguido ter mostrado que não era aquele que estavam falando. Depois tanto massacre, tá aqui hoje, Eu me arrependo de de não ter falado 100% sempre. Me arrependo muito de ter passado muito pano, sabe? De não ser transparente com, com comigo e com o povo. Me arrependo muito. Os meus filhos são. são... Depois de Deus são tudo para mim. São tudo, ai meu Deus do céu. Defina sua mãe a palavra. é mãe guerreira. O seu mãe pai? Sofreu muito. Meu pai. Meu pai. E o seu maior medo? Eu já disse, amigo. Do negócio privado, mas sim, um outro medo. Eu só tenho medo de estar mesmo. Não gosto de estar sozinho, não. De estar só. É. Você gosta de estar sempre acompanhado. É, conversando toda hora, só na cabeça, sendo feliz. Não gosto de estar só, não. Eu vejo minha casa de gente. eu não, não gosto de estar só. Uhum. Não sei conquistar as coisas pra mim só. Meu negócio é o que eu tenho, todo mundo tem. O negócio é meu, é dividido. Ah, é horrível. Ah, eu não gosto, não. Seus carregados. Ah, são 100%, né? E agora você olha pra essa câmera aqui, Ítalo, ó. De Ítalo pra Ítalo. Eita, meu Deus. De repente as pessoas estão ligando agora e ninguém lhe conhece. Ninguém sabe quem você é. é nesse momento agora que você define quem você é. Eita, Jesus. Oi, gente. Meu nome é Ítalo José Santos Silva, conhecido como Ítalo Santos, com enfeite do Y que meu nome não tem Y. Coloquei para ficar chique. Sou do interior da Paraíba, Cajazeiras, onde eu tenho muito orgulho de levar o nome da minha cidade para todo lugar que eu vou. A terra que ensinou a Paraíba a lê. Um menino sonhador que já passou por diversas profissões, que já foi costureiro, que já deixou criança em colégio, que já foi garçom, balconista, vendedor, faxineiro, que já foi babá e que hoje está aqui contando a história de superação, de cancelamento e da existência de Deus na minha vida, na existência de Deus na vida de vocês, que nada funciona sem Deus e que o impossível para todo mundo que parou de seguir Pra todo mundo que parou de acompanhar, pra todo mundo que tinha certeza que eu não era mais ninguém. Com Deus tudo se tornou possível. E hoje até quem não gostava dá tá um jeitinho de ver, de assistir, e tem que bater palma, porque o que Deus faz nas nossas vidas é sem explicação. E o impossível nunca é impossível. É sempre possível com Deus. Então vamos esse... bater palma, Eita! né? Pra esse ah! Que momento, que momento? Bom, puxando, puxando esse momento né, do, da câmera aqui, a gente tem um Reels motivacional, amigo. Que é um momento que você meio que encerrou falando aí, né, que nada é impossível para Deus. Mas é um Reels motivacional, onde você joga. Sabe aquele, aquele Reels que a gente coloca no stories assim, que, que é o que viraliza, hein? Aquele tudo. Da, <coughs> da, da mensagem positiva. Aí fala outra mensagem, né? Não, como o você dono, já falou sobre si, você falou sobre agora si. você é. fala sobre, talvez, uma mensagem um para quem? Você quem não frase quer deixar de que sonhar. Você leva pra vida. É isso, sabe? Um, uma coisa que você guarda pra você. Mas também pode ser bagaceira. Pode ser o que você quiser. Você é. fica à vontade, mas é algo que as pessoas vão olhar e vão querer seguir o é. que você tá falando. É uma vibe daquela tipo, acredite nos seus sonhos. Bem deve, Leonardo. Eita, que babada. Eu fechei tanto, agora foi embora tudo. <laughs> então pensa, pensa, porque agora a gente tem nosso quadro novo, né? O quadro novo. O quadro novo, Deus. que é o momento de intimidade. Eu amo esse quadro, quer dizer, vamos lá. A gente já, a gente já sabe. Vamos começar vai vir. agora, na verdade. Né? Temos até voz, tá, gente? Então com vocês agora a produção, aquela musiquinha com a de novo. Momento, Momento intimidade! Avei! <laughs> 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 oh, meu Deus! Cadê a música? Eu <laughs> <laughs> a voz multa. <laughs> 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 Quer fazer? Fazer primeiro. É um momento de intimidade, tá, tá? Tá bom. Vamos lá. Qual posição favorita sua? <laughs> Meu Deus, minhas queridas, não vai me respeitar, <laughs> Tá todo mundo assustado. Não, <laughs> tá todo, assustado, que todo mundo assustado, mas o euro sabe. <laughs> Se você falar, tá vai ficar mais leve. Porque a voz muda. Passou <laughs> <laughs> a cabeça. <laughs> Ai, gente, eu não sou muito tradicional. Eu gosto de umas coisas exuberantes. Ai, é. Ah, safadinho. Ai, não bota pra fazer posição, não, pelo amor de Deus. Eu gosto de coisas assim, de fazer arte, sabe? Aham. Uhum. que é. filhos estão aqui, mas. Aham. Então, o que é que não pode faltar na hora da H pra você? Beijo. Toque. Hum, beijo. Longe. O grego. Isso que ele não queria falar, para é, não. falar. Oi, Ítalo. Oi. Você já se fantasiou de algo? Não, eu sou a própria fantasia. É? Mas você tem vontade? Qual <laughs> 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 é a maior <laughs> fetiche? Meu Deus... Gente, ele tá com vergonha! Ele tá! <laughs> Às vezes eu gosto... De... Ai, não, gente, pelo amor de Deus. Às vezes eu gosto de participações especiais. Participações especiais? É. Suruba. <laughs> não, mas suruba é quantas pessoas? É. Três. Me, é homenagem, né? Sim. É, é, mais, mais, é mais. até três, só uma participaçãozinha. Ah, entendi. Então Você... é homenagem. Acho que suruba é mais de três, né? Eu acho que é três alas. Três de homenagem é mais. <laughs> né? Ai, gente. É que é tímido, Deus. meu Deus. Só até pra saber. A última cama oh. a gente finalizar. Você já fez menage com Euro? Uhul! Eita! Tá Meu pegando Deus fogo. Deus. A última minha agora. Pode, é mais, pode. A última minha só. é só. Qual foi o lugar mais diferente que você já fez? Amor, eu sou arteira, amor. viu? Olha? Não, eu sou muito arteira. Ah, já tá. foi muito. Deixa eu ver. inusitada, inusitado, eu acho que não. Lugar mais diferente, assim, de cama. É a onda, hein? Não, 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 não. <laughs> No mato. Talvez, no, não, no mato não é inusitado. Mas já foi no mato, já foi no carro, já foi. Mas inusitado. Tudo bem. Foi no mato. Não é normal. É. é, é no normal mato. Você é, é Quando não a é gente no ia mar... um carro que, que era o vidro todo, fumei no trânsito. sim, trânsito. Ah, gente, bom, <susurra> Muito bom. Hum. Gostei. Adorei nosso momento! Que vergonha. Chegou o momento! Gente. Na... Eita, voltou hein? Voltou, fazer mais voltou nossa voz. A gente uma essa vozinha, para. Eu ia perguntar, aí como, é você... <laughs> <Eu vou. risos> é como é que você Eu vou. Essa é pesada, aí Ídila. dizer aí, como é que você se Me tá arrependendo. É eu tô… Vez. Minha veia da testa já subiu. Quando você pode voltar? Voltando, até a gente, a gente é muito sério Quando entra. Essa, até Meu um, Deus, eu fiquei, um fiquei com tanta Eu vergonha na minha aqui, vida, né? juro. Da raparigagem parigagem sobe da piranha. <laughs> até a gente pergunta da, que a gente nem imagina. Da, da talarica. Da talarica? Da Rai. Inclusive eu vou começar com a Rai depois, viu? Pois bem, vamos lá. Vamos já lá. Já pensou no seu Reels motivacional? Reels motivacional agora, então. Tá Ai, gente, eu falei tanto já. <coughs> Deixa eu ver. Cadê a, a música produção? Babado, essa música. Minha gente, vocês estão ouvindo agora de uma ex cancelada, de uma pessoa totalmente desacreditada por todo mundo, que vencer é possível, colocando Deus em primeiro lugar sempre. Tudo na nossa vida, com muito esforço e dedicação, faz a gente chegar onde a gente almeja. Sonhar grande, sonhar muito além. É o mesmo preço de sonhar pequeno. Então sonhe muito alto. Vai em busca dos seus objetivos, não pare nunca e deixe Deus sempre em primeiro lugar. A cancelada hoje é amada e tá chegando em lugar que ninguém nunca imaginou. E essa é a dica que eu digo para vocês. Se tem vontade de chegar em um lugar, vai aparecer muita gente pra desacreditar de você. Não desista, você vai conseguir, tá? Uau! É, é isso. Tem que resgatar. Né? Tá vendo, ah, Italo, Às vezes eu acho mais difícil a gente falar sobre a gente do que falar algo que é pra todo mundo, né? Sim. É diferente. Verdade. Exemplo, tem também o Rio tem presente? Você vai dar presente? Tem presente. Traz presente pro Ítalo, presente pra turma toda também, pros filhinhos. Ítalo, ah! ah! esse aqui é o meu sério, pele bonita, pela honra e glória do Senhor, como Deus é a flor de tudo. É um projeto meu muito abençoado, que é o meu sério. Esse eu lanço, sabonete, é caixinha, batom e perfume. Que amo, é, que e tem sério aqui pro Ítalo, né? Pros carregadinhos Olha, também. Isso deve caríssimo, né? Amigo, o preço é bom. A o caixa preço é, é linda, bom. viu? É, é? É, é, domingo ele vai estar com um link promocional maravilhoso. Ele custa R$149,90, mas domingo... Homem mulher o usa, é? Homem domingo. e mulher usa. Homem e mulher. Sim. E daí você, pode, você usa de manhã e você usa à noite. É pra melasma, espinha... Pô, se a gente gostar, tu já manda a carrada, né? Não, já ah. manda a carrada, deixa comigo. Pensou. E daí pra você ficar... Segura da pele, Ítalo. Não cuida? Vou, ele que cuida. Eu vou começar usar agora amigo. Usa todos os dias de manhã e à noite <laughs> pra cravos, espinha, melas, vão deixar você mais jovial. Pele bonita, hoje, é graças Todo a Deus. dia ele cuida muito, viu, hoje, hoje, é, hoje é o terceiro produto mais procurado Assim no Brasil, no site. Sim, assim, no, é amiga, é amiga, parabéns. Ai, parabéns. Aham. Você, você viu, tem o seu, já Eu uso, eu amo. Boa. Use muito, viu, Ítalo? Obrigado, uhum. viu? Cadê o nosso quadro, produção? Tem que tirar o nosso quadro da parede, né, amiga? Que chegou a hora. Traz o quadro, enquanto isso, gente, pro, né, pro Ítalo assinar aqui. Enquanto isso, deixa o like no nosso pod. Descarregadinho, tá com o dedo no like aí. Traco o like, traco o like. Eita, Ítalo, enquanto você escreve, quem, Ai, que quem você botei alguém que você se inspirou, assim, pra começar a gravar os seus vídeos? Alguém que você, tipo assim. Se inspirou algum que você eu não comecei, conheceu, é um o Eu comecei um nicho, aí eu comecei no nicho que era da dança. Então, quando tudo parecia. Porque, assim, eu queria fazer balé, essas danças mais complexas, né? E aí eu fui para o mundo que, na época, Lauren Prota fazia Sim. aquelas coreografias mais Sim, simplificadas então. para todo mundo conseguir. Daniel Saboia. E aí, como minha mãe, por conta da família, pela pressão. O pessoal não deixava eu fazer essas outras modalidades, então eu ficava assistindo o vídeo no YouTube. Uhum, e eu conseguia aprender que era mais simples, todo mundo conseguia fazer muito, era muito bom, né? Era músicas do uhum. momento. Então, quando eu comecei mesmo na né, internet, era espelhando neles, né? Que era fazer esses vídeos dançando com pessoas. E isso aí depois quando eu comecei a mostrar a minha vida. Quem quem é alguém assim, artista, algum famoso assim, que você ainda não, não, não conheceu e queria conhecer? Eu tô Tem desistindo alguém? já. É, mas é a Anitta. Eu tô desistindo mesmo. Não, que desistindo! Meu Deus do céu, como eu, eu amo, eu babo muito ela em ela tudo. É incrível, né? Eu tô cancelando ah, minhas Deus. mensagens, eu mando tu áudio. Eu digo, mulher, olha, essa tua foto não era pra ser a foto de capa. Era essa <laughs> foto aqui. <laughs> E não sei o quê. Aí eu fico mandando um monte de áudio. Eu, fiz, eu, eu, fico, eu fico sozinho falando com ela, um monte. Uhum. Ela abrir meu direct hoje. Mas você é a prova. Tem a da vida. prova. Ela é a prova que nenhum sonho ali é impossível de se realizar. A mulher você tá cada vez desistir. indo mais pra longe, tá tão longe. A mulher cada vez mais pra longe. É. Meu Deus, é. como é que vai buscar ela agora? Mas não pode desistir, desistiu, é, né? É, é. é muita força, né? Que ela passa é uma, uma história. Não. Meu Deus do céu. Sou muito fã, babão mesmo. É a única pessoa assim que eu digo que se fala mal dela. Hum. E ali, amada ela e é odiada… Criada. É muito. Não, ela é, ela é foda. O povo fala mal dela Hate por perto de mim, é briga na hora. E né? ela vence, <laughs> e, ela, e ela, eu, eu acho, admiro muito ela, porque de fato ela tapa os ouvidos e segue a intuição, o talento. É. E, e quem ela é de fato, né, amigo? Quando você sabe quem você é, você sabe onde você pode chegar. E que isso bom é que verdade. ela não ouve essas pessoas que tentaram tanto paralisar ela, né? É isso. Ela bateria. Ponto. Ai, que chique! Mas, oh. Arrasou! A mostrar, é bem chique de rico, né? Mostra povo. Olha seria. meus carregadinhos, vocês estão aqui. Toma a bateria carregada. ei Oi, va... Palma pra bateria. Ei. Esse negócio de plateia, eu vou ficar pedindo um monte de palma, viu? Oi, Toma, seu Zé, no um quadro. Quando a gente fala de vídeo, eu lembro que tem um vídeo seu, desse, desse danadinho aqui do Euro, que era vocês brigando. Hoje em dia de vocês um não brigam mais. Menina, era uma né? carreira só, não teve uma briga ali não. Foi uma carre... Essa carreira é famosa, viu? Demais, <laughs> eu, eu não posso Menina tem 3 milhões de, de, de. Eu adoro essa carreira, achei o auge. É. Aí eu, meu Deus, todo mundo vai ver essa briga de gamô, tá aí, não tem como. Que a gente tava. Oxe, foi no começo, quando a gente tava começando. Acho que tinha o um dinheiro, né? Que nós tava bebendo ah, nesse tá dia. Tinha, nós bebemos cachorros de quem? Carnaval. de graça Ah, era de graça. Mentira, consegui ah, umas tá pulseiras, foi mesmo, nós não tinha <laughs> ah. Consegui umas pulseiras, bebi um suco com vodka, não era? <laughs> suco gami que chama. E aí, meu filho, botaram alguma coisa no copo desse homem, porque ele ficou não, transformado. Mas tudo isso que tava transformado, ah, já queria ficar. <laughs> Na minha cabeça, eu quero acreditar assim, né? Aí ele estressou, estressou. Eu dei uma carreira nele, ele deu em mim. Eu sei que pega uma parte de uma carreira aí, que alguém tá com um copo em alguém. Mas é só grito e uma carreira. Uhum. Carreira famosa, 3 milhões Tá no YouTube aí, tá em todo canto. Assiste essa carreira. Hoje ah, carreira não brigou mais não, né? Em então, né? assim. tempo não, quando eu tô estressado, eu escolho ele no WhatsApp. Ah. Aí a raiva cheia. passa. Aí eu vou cagando, e esculhambando, não tem mais esse negócio de mão, né? <laughs> quando ele Temos... tá. É o quê? Eu brigo por isso, mas não tem nada com você, mãe. Gente, ele disse Eita. que ele briga. Eu... Mentira, ele tá lhe mentindo. Lhe disse... Eu disse que Ítalo briga quando ele vê ele olhando pra outra pessoa. Oi. Gente, mentira. Vocês acreditam em mim, né? É porque eu não queria contar. Eu fui ao banheiro com o Euro e eu vi ele conversando com alguém, eu achei estranha. Ai, a raiva, ó. <laughs> que raiva! Corre de ciúme, vocês um do outro. Ah, ele tava no banheiro ele tava ligando pra alguém. Ah! Quem? ah. Você? Você. Ele falou, Carlinhos, quando ele foi no banheiro, ele também tava ligando pra alguém. Ah, vai. Não, não falei comigo, não. Eu falei que você tava conversando com outra pessoa no banheiro que eu vi. Então, ali. aí ele tá botando você no fogo também, dizendo que você tava ligando pra outra pessoa. Não, meu filho tá nem. repreendido, viu, Pelo <laughs> amor de Deus, olha. Agora é que, que ele entendeu. Não, agora que entendeu. Eu quero Ó, saber o que, é que essa plateia achou. Ch... Tá gostando da entrevista? Gente, mesmo que não esteja balança a cabeça, né? <laughs> Lembrando, Ítalo, pessoal de casa, que vocês vão ter a oportunidade, além de, deixar de conhecer o nosso cenário, o nosso podcast, conhecer eu e a Camis, conhecer o nosso convidado de milhões, assim como é o Ítalo, chegou a oportunidade. Então, amanhã já vamos ter um outro link disponível a próxima semana, você que tá aí nos assistindo de São Paulo, de qualquer lugar do Brasil, pra estar aqui com a gente ao vivo, fazer foto, não, fazer o... que uh, yeah. Eita, ah, <laughs> Lembrando que temos o QR Code aí na tela, viu? Não esqueçam de participar e temos super chat. Fátima Tavares mandou 11 reais. Beijo, Fátima. Boa, Fátima Glória. Beijo. Ítalo, amo ver seus stories e todos os seus filhos na casa. Mas quando você vai vir para Natal para mostrar a minha família? E que sou louca por você mais que os meus sobrinhos. <laughs> Beijo. Natal, é, tá, Rio Grande do Norte, é. A gente quando ia na, pra, na praia, de, na praça, né? Como é que tem uma praça que tem. Eu amo brega funk. E aí tem uma praça lá que a gente, quando vai Natal, vai lá. Aí eu causo um tumulto lá. É. Ponta Negra, não é? A gente Menina, para, para é? lá no meio, um começa a Camilinha virada no cancão, dançando brega <laughs> funk. Eu jogando com tudo. Eu amo Natal. Logo menos nós estamos por aí, minha filha. Vai que as correrias melhores começa a fazer show por aí. Aí a gente se encontra. Ó, oh. vai que vem, né? Um show da turma, vai que vem. Nossa, né? Hein? Gosto Nossa, ideia, eu né? acho, hein? Um show, hein? Eu, e... Vai que vem. Não só gosto da ideia, como também, com certeza, o público de vocês pede muito, né? Pede, mas aí é, é um, um mundo que eu não conheço, né? De, de, e aí apareceu a proposta de alguns empresários, eu tenho um medo, já sofri tanto. Sim. Aí eu fico nessa, gente. Não é culpa minha, porque eu, né? é porque eu assino aí com alguém errado, aí já é, lascai já... é tudo. <laughs> É isso, ó. Temos Tem aqui como? Lotus RT, mandou 27,90. <laughs> Vocês conhecem? É que tá lá em casa, é, é o menino da turma? Ai, não sei. Ele falou: ah, acho Ítalo. Que é, é, Lotus. Ah, olha, ele falou: Ítalo, você é a nossa luz. Você é a salvação da turma inteira. Ai, Nós te amamos demais. A casa toda tá te assistindo aqui. Brilha, mulher. Que ah. fofo! <laughs> o, o irmão dele faleceu faz uma semana. E aí, ele não era da turma, né? Entrou ontem. <laughs> aí ele tava na festa. Aconteceu isso lá claro, com o irmão dele. E aí ele veio para conhecer a Camilinha, fez um vídeo. Aí quando eu soube, eu sou pelo povo, né? Que eu não acompanho muito agora que eu fiquei sem um TikTok. Aí disseram que ele tinha perdido o irmão dele. Eu falei, irmão, esse menino vim pra cá é tão ruim, tá só. Aí ele veio, tá lá em casa, menino de luz. Um beijo, meu amor. Cheiro. Ah, que fofo. Nossa, só Deus sabe a dor de perder alguém, né? Assim, a pessoa permanecer, ficar de pé. É, é. é complicado. Quero mandar um beijo para todos os seus filhos, que eu sei que você tem, tem, tem filhos espalhados uhum. por todo o Brasil, mas especialmente para aqueles que não puderam vir hoje. Mandar um beijão todo especial a esses filhos beijo. maravilhosos, que a gente amou conhecer. E, então, a gente deseja para você exatamente tudo isso que tá acontecendo na sua vida, sabe? Que você possa colher. Tudo aquilo que você plantou lá atrás. Eu Obrigado. sei que você não plantou pouca coisa, você plantou muita coisa. Obrigado. E é por isso que você tá colhendo tanta coisa linda. Ah, eu falo que o escolhido, ele não tem escolha. Então saiba que você é um escolhido Obrigado. de Deus. É, aceite isso, receba isso. Porque o universo lhe deu, principalmente Deus te deu, é porque você merece. Parabéns por tudo que você faz. Obrigado. Pelos seus. Não é, meu filho, tu não tem filho ainda, mas já tem uns um, um 50 aí. É. Mas serão sempre muito bem-vindos. Que Deus Sim. continue abençoado. De verdade. Ai. Obrigado, obrigado. De verdade, pelo espaço aqui, pela oportunidade de estar com vocês. Acho que quem tá me assistindo hoje, que tava igual eu ano passado, que o sonho era estar aqui, não desista, não. Vocês vão conseguir também, tá? E muito obrigado, de verdade, pelo espaço. Oi, então você quer ter filho assim, filho? Adotar? Então, eu, eu, quando eu tava no processo de inseminação, eu pedi a Deus hum, que ele me dissesse, né? Já tava já tinha pago metade, chegou Renatinha. E aí eu disse, ah, então não é do meu jeito, é do jeito de Deus. E eu ratei, minha filha caçula, né, filha? Ah. <laughs> e agora mais pra frente. Mas agora eu tô me dedicando em Renatinha. Se não tiver 100% do jeito que eu quero que ela fique, que fique bem, né, filha? Aí a mamãe pensa num irmãozinho, né? Não creio. <laughs> ah. Ela fica com ciúme, viu, cara? É, ciúme. Gente, não? eu preciso que você e o Euro casem. Faça o casamento. Vai parar. aí. Gente, juro, juro, vai ser. Ah, eu vou sair daqui fazendo um FC pra, tu, pra toda a turma. E é isso. Com uma vibe bem cupidos, viu? Bem cupidos. E tu tem a na cabeça, viu, Euro? Se oriente. Hum, Entendi, tá? Vamos, vamos assumir isso aí pro Brasil e que vocês precisarem. E todo o meu apoio, porque eu sei o quanto que a gente... Que somos gay, o quanto que a gente sofre preconceito. Gente, a gente tem mas que tá só auto... volta se for carta escrita à mão e um bocadinho de flor lindo, viu? <laughs> oi Ítalo, então eu falo que a gente tem que auto-se afirmar e se provar duas vezes mais. Que a gente consegue, que a gente vence. E que mas a gente, a gente possa... se dá tão bem, porque ele foi muito importante na minha vida. Muito, mas muito mesmo. Quando ninguém acreditava, ele tava lá. Acho que se a gente se resolver, ótimo que seja pra vida, mas, se não for, vai ser pra vida também, que eu nunca vou esquecer o que você fez por mim, viu? Oh! <laughs> beija! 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 Deu outro beijo, beijo eu beijo, quero! Beijo. Agora ele quer, vem aí, Yuri. Nunca... Dá outra vez você que queria. <risos> <risos> da outra vez você que queria, e agora é ele que quer. Chega, um selinho é de novo de amigo. Tá tá logo, tão chique, o, isso. Acho que ele desista, viu? Beijo. Né? Beijo. Nunca mais tinha tido um selinho outro. Gente, obrigada pelo podcast. Oi, <laughs> uh! oh, gente! <laughs> Vamos encerrar esse podcast com esse amor maravilhoso. E amor, é isso. Amor, I love you. Uh! Amor, I love you. Amor, I love you. Agora, gente, eu queria fazer um convite a todos os filhos de Ítalo. Vim pra cá, todo mundo. Pra gente finalizar, com aqui. Pra vocês a gente finalizar o nosso pod, agradecer não só a Ítalo, como a esses babies, né? esses filhos maravilhosos. Cada um com seu talento, com seu dom, né, Camilinha? Eu não disse a Camilinha, tá menina. Olha. Dançando, dan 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 dançando. Quebrando Oficial. tudo. Eu? A Talarica, eu quero ficar um pouquinho distante da Talarica, que eu vou conversar com ela depois <laughs> nos bastidores. <laughs> Ô, produção, tem alguma musiquinha pra gente encerrar do jeito que o Brasil ama acompanhar essa turma? Com um brega funk daquele de milhões? Eita, que eu danço em cima da mesa. Camila, né Entra pra Camila, misericórdia. Essa como Camila essa parte, tá tão fofinho o programa. <laughs> Amiga, tem como colocar? vai prejudicar, não, né, Camila? Pode, pode, colo fala o nome de uma aí. Vou colocar de longe pra gente. Vai dar direito aturar produção. Não, bota Vou colocar de longe. Vai, Fechado, um pouquinho de dança, longe. É. Bem. Fala aí, uma bailarina, bailarina. Bailarina. bailarina, bota bailarina. Bailarina. Vai, Camila, dá um nome pra nós Pega todos. É. Camila, dá um nome. Pega esse espaço gratuito oh, sem quebrar nada. Mostra que pra quem você aí, veio. Je... ela vai subir na. Ela vai subir na mesa? Meu Deus, vai não, pelo amor de Deus. Pode subir, pode subir. Pode subir, Camila. Sé, Acho que dá nada, não. Olha! Se não pode, pode agora. Ei. Já pula, já Gente. Ei, veio. Eita, meu Deus. Oh, que isso? Pega, pega a câmera, cadê? Aí. Vai. Agora vai. Ei, ei, Vai. Vamos, oh, vamos, vai. Ei, oh, oh. oh, oh. oh, oh. do... ei. Na hora do. Gente! Que isso? Uh. Ah, a... Ela arrasa, ela entrega tudo! Uh. Gente! Ela dança muito. E véio. foi assim que o ídolo conheceu ela. Camila, tá boa! Eu amo! Uhul! Eee! Uau! Menina, a bicha, a bicha dança não, muito. É. Tem mais alguém que quer dançar, quer mostrar seu talento aqui? Tem mais chega, alguém? Não, chega de dança, vamos quebrar as coisas aqui pra quebrar, quebrar ali, tudo. Uma salva de palmas pra toda a turma, Uhul. gente, pro ídolo, todo mundo. Ei, que delícia. Falaram que você vai, faz vai, aí ida é a reverte. volta! O ref... Cadê? Fazer aqui, que ela faz o quê? Na mesa, ela consegue, vem na mesa. Vem pra mesa, produção, só pega Meu a câmera Deus. aqui, Nossa, botar pra cima, Deus. porque a gente perdeu da outra vez. Vem, que fica daqui eu pra cá e vai e é. volta. Aqui é podcast, pode é caro, tudo, é caro, aqui pode Deus, tudo. Quebra não, quebra não, Misericórdia. Não, aqui dá certo, ela vai e volta. Eita, peixe. Meu celular, a televisão, Camila, é tudo caro. celular, Vai. Oi, Camila, vai. É. E. Vai? Aqui não dá pra ver. Vai no chão, vai. Eu tenho que abrir mais a perna. Vem, a chega. Chega. Chega meu Deus. Fiquei até com medo. Não é, não, é não não não, truque, truque, não, meu amor. Você vai ver ao vivo. Será que vai por causa do tapete? Cuidado. Aí tá prático. Aí, ó. Que truque lindo, né, gente? Olha aí. Uau! Que figura, viu? Que figura. Essa que eu vi lá. Gente, Gente, parabéns, parabéns. É, é gostoso ver que cada um é de um jeitinho e assim vocês vão conquistando o Brasil, porque. Que gosta pode, de um jeito, de um, de um de um jeito, de outra e assim vocês vão tendo tudo em uma só turma em uma Nossa, só família família Troncha, eu amei, troncha. gente, troncha. eu amei muito vocês obrigada por terem vindo, viu? A gente é agradece. isso, Deus Obrigado. abençoe muito de todos vocês, contem com a gente vocês têm, têm um amigo, uns amigos aqui, né? uns amigos, de verdade, de que verdade. precisarem e obviamente vamos estar acompanhando vocês e mandando toda a energia positiva vamos pra festa da Renata, viu? Renata me mesmo. chama eu tô eu mais certo mesmo. que o palco, viu Renata? mais <risos> certo <risos> que o palco, plateia <laughs> <E aí. risos> E a você aí, de Obrigada casa. Obrigada, plateia maravilhosa plateia, que tá gente. gente? Obrigado ao nosso bar maravilhoso. Como é seu nome, amigo? Nito. Nito, vai ser você sempre aqui? Nito, então seja muito bem-vindo ao nosso pod. Essa temporada que tá só começando, obrigado a você que esteve com a gente até esse último momento. Próxima semana tem muitos convidados de milhões, tem podcasts, tem plateia e tem o nosso bar. E você é o nosso convidado especial. Um beijo, que Deus abençoe vocês. Um beijo, galera. Uhul! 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 Uhul!